TV Floripa apresenta Vida Inteligente. Boa noite, Floripa. Boa noite, Brasil. Boa noite, mundo. Aqui estamos mais uma vez, esse nosso dia especial, toda quinta-feira, esse horário especial também, para estarmos juntos nessa egrégora que a gente se forma hoje e ela permanece até a próxima quinta, e assim vai, já há quase 4 anos. Temos um assunto muito importante para variar, toda semana é um assunto importante, a gente já está acostumado com isso. Esse chavão da gente falar a mesma coisa, mas antes eu queria fazer uns breves recuerdos, divulgando a desconstrução de um mito que é o livro do Carlos Reis e do Birajara Franco Rodrigues. Esse livro promete incomodar muita gente que faz comércio e vive da ilusão, o estudo dos discos voadores, seus tripulantes e uma série de coisas assim. São dois ufólogos dos mais antigos e dos mais respeitados, um que não mais está hoje na ufologia, e eles escrevem, desconstruindo o mito, vamos dizer, mostrando um aspecto mais pé no chão, mais real, de que não existe prova nenhuma daquilo que as pessoas falam, divulgam, escrevem sobre essas coisas, nem a própria origem do fenômeno, que não seria sequer extraterrestre. Então, eu recomendo esse livro que vai ser lançado em São Paulo na próxima sexta-feira, dia 30 de julho. É 30 sexta-feira? É sexta-feira, 30 ou 31, 31, às 19 horas, lá em São Paulo. O segundo assunto é que a semana passada eu mandei mala direta marcando a data de um grupo que pretendo levar o ano que vem para a Grécia, a minha terra natal, o país no qual eu nasci, e que muitas pessoas sempre me disseram: ô grego, você já promoveu tantas idas a diversos lugares, por que que você não faz um grupo para nos levar à Grécia? E como tudo tem o seu tempo de maturação, eu fixei uma data que eu posso repassar para vocês agora, 5 a 19 de junho de 2010. 5 a 19 de junho de 2010, vão ser 14 dias, somente Grécia, com duas ilhas, Santorini e Mykonos. Não será uma viagem turística, claro que o turístico é porque você vai viajar, você vai para um lugar, você vai conhecer o berço da civilização moderna, os museus, a Acrópole, Templo de Delfos, nós vamos para Tessália, nós vamos para os mosteiros de Meteora, vamos visitar lugares históricos, onde a história aconteceu, o Templo de Delfos, uma série de coisas, numa viagem de lazer, de história e de outras coisas que não estão no nosso entendimento aqui e que podem aflorar lá ou depois. Então, eu ainda não tenho o preço e as condições. Já era para ter essa semana, mas como nós vamos fazer a coisa certinha, talvez até amanhã tenhamos. E assim acontecendo, vocês receberão por mala direta. Eu fiz a mala direta semana passada, muitas pessoas já se interessaram em nos acompanhar, esperando apenas a programação e os custos. E quem sabe na próxima quinta-feira, aqui nesse mesmo horário, a gente possa já divulgar alguma coisa mais concreta. Pois não. Todo mundo já ouviu falar, usa-se muito essa palavra. Os três mosqueteiros já diziam no passado, um por todos, todos por um. E livros, pessoas, esotéricos, você já ouviu falar sempre nessa tal unicidade? Somos todos um. Mas a gente fala as coisas, e eu posso dizer de cátedra, porque eu também já falei muito, eu não entendia patavina do que eu falava, mas eu falava. Ué, eu estava na onda, estava naquela coisa, eu dizia, mas não tinha consciência daquilo que eu dizia. Quem sabe eu dizia para poder assim ter consciência, sei lá, alguém me dá uma resposta. Então essa coisa de você se sentir parte de um todo,
Oh, porque nós temos que agir assim, temos que cuidar do nosso irmão, temos que respeitar esse, temos que respeitar aquele, porque ele é a nossa parte, um espelho do outro, e nós somos parte de um organismo vivo, de um sistema todo assim. Então não adianta a gente simplesmente falar e não saber o que que está falando, não sentir isso em nós próprios. Então, quando a gente fala sobre o um no todo e o todo no um, a gente hoje pretende esclarecer de uma forma normal e de uma forma mais transcendental, se é que assim a gente pode dizer. Que tudo que a gente tem feito aqui nesses 4 anos é desmistificar e desmitificar tudo e sempre mostrar o outro lado de uma questão, para que as pessoas tenham o livre-arbítrio de discernir e fazer o que é melhor para si. Então, vamos hoje abordar o uno no todo e o todo no uno. É, o atniat niatat, que vocês vão saber o que que é isso. Essa aqui é uma linguagem agartina ou não? Linguagem agartina. Já ouviram falar de agarta? Algumas pessoas não acreditam que exista agarta, não tem problema, não precisa acreditar. Está lá do mesmo jeito, exatamente isso. E o importante é isso, é que nós estamos aqui em cima. E o fato de a gente estar aqui em cima, vamos dizer, olha aqui que eu falei sem perceber. O fato de a gente estar aqui em cima, ou se fôssemos, vamos dizer, se eu fosse, ou se o nosso convidado de hoje também fosse, ou se ele é ou não é, não vem ao caso. Uma vez meus filhos perguntaram para mim, pai, você é um extraterrestre? Você lembra disso, Fernando? Hein? Você perguntou também, então. Eu falei, Fernando, e se seu pai fosse? E se eu fosse um extraterrestre? Eu tenho alguma coisa de diferente? Eu falo, não. Eu falei, tá aí, a resposta você mesmo deu. Então, quando eu digo que nós estamos aqui em cima, a questão de existir ou não a garta não importa. Não importa porque ela vai continuar lá, independente da gente estar aqui ou não. Então, essa questão de a gente achar que as coisas boas, as coisas santas, vamos usar esse termo, a verdade está escondida em algum lugar, é mentira. A verdade está a olhos vistos em todo lugar e basta que a gente. Você usa uma palavra, né? Já vamos apresentar o convidado aqui, o Jorge Antônio Ouro, pouca gente conhece, né? Está aqui conosco há 4 anos. É, você usa muito, como é que se diz? O termo que você usa. As coisas estão lá, basta a gente ver, ou as coisas estão acontecendo e quem quer ver, que veja. Como é que é a palavra? Como é que é a frase certa? Não sei. Não sabe? Ótimo, tá? E ela já não sabe uma coisa, pelo menos. É. Então tá. Feito esse preâmbulo, que eu posso. Não sei se Esse deu. preâmbulo negativo, Se, tipo, é, se eu. primeiro, quem está chegando hoje, pô, que convidado é O esse? cara não A primeira sabe o que pergunta ele. que o cara já não sabe é uma coisa que ele mesmo disse. Não, não. Com certeza eu me expressei mal. O Jorge costuma dizer que as coisas estão acontecendo e estão aí para quem tiver olhos que veja, não é É que você isso? falou uma frase, daí eu não sei se falou uma Exatamente. É frase. tipo aquela que quem tiver olhos que veja, né? Então as coisas estão acontecendo, isso que eu disse, volto a repetir, não tem nada de oculto. O oculto está claro hoje. Então basta que a gente saiba e perceba. Só não vê quem quer. É isso, tá vendo? Ah, É essa? claro, pô, tá Assim, vendo? Ele só. sabia, tá vendo? Pensei que era uma grande frase. É essa aí, mas é uma A grande gente sempre frase. procura. É uma grande Ah, frase. então tá. Então Só é. não vê quem não Só não quer. vê quem não quer. E aliás, a custa de grande esforço vital, né? Você gasta a vida para não ver. Tá aí, ó. Então, como nós queremos ver, e nós somos São Tomés, né? Nem sei se essa história é verdadeira ou não, do São Tomé. Jorge, então, essa questão, vamos esclarecer hoje, temos uma grande responsabilidade? Temos. De esclarecer a questão do uno no todo e o todo no uno. Começamos pelo uno, explicando o que é o uno. Bom, Boa noite, né? Tudo bom? começar pelo uno, já vamos começar pelo uno ou pelo todo, tanto faz porque é uma É coisa uma só, coisa então só, né? Tá aí na própria se fosse frase escolher por onde começar, não teria aí. sentido o Então, programa inteiro. exatamente, tá aí, ó. Boa noite a todos, é uma satisfação estar aqui de novo, um prazer. Outro dia, aí a pessoa está falando assim, ah, eu vi lá parte do programa e parece que você se diverte o tempo inteiro. Eu pensei, sim, É, mas é que mal verdade. há nisso, É, né? poxa vida, sim. Então, vem aqui porque é muito divertido, é, né? Muito massa. É, Sorrir, tem coisa melhor do que sorrir? Nossa. não, e Alegria, né? aqui a gente então dá um tempo nas coisas do dia a dia e faz isso que a gente estava conversando agora. Você vê aquilo que é para ser visto, aquilo que quer ser visto, né? Você fala aquilo que quer ser falado. E isso é uma coisa por si só
vitalizante, é satisfatória, prazerosa, esse tipo de coisa. E basta a gente observar isso, né? Tivemos um exemplo agora há pouco antes do programa começar, não foi? Hein? Ali nos bastidores? Não apareceu um assunto assim que. Ah, sim, Então é foi. assim, então, as Foi, coisas foi. acontecem pra gente. É. Então, boa noite a todos. É muito bom estar de novo aqui com vocês. Só queria fazer um comentário antes, você falou assim, com relação ao livro, né? É sempre bom que quando você fala, né, em cima do que você fala, a gente Não conseguiria tenha dúvida. comentar todo o programa, né? É, que não existem extraterrestres e nem nós somos, né? Na verdade, todos somos extraterrestres, né? Só que a vaga de vida, ela transborda para um planeta cada vez, né? Então, nós viemos de outro e de outro e de outro e vamos para outro e para outro, em cada um com uma função distinta, com uma gênese distinta, com uma responsabilidade distinta, de consciência distinta, desde o não manifestado até o não manifestado novamente. E é exatamente o assunto de hoje. Então, essa questão do ser desse planeta ou não, ela é completamente relativa, né? Nós estamos jivas, Sim, já falamos isso, é. né? Mas nós fomos, né, Barixades, nós fomos Agnisvatas, Agnisvatas. fomos Assur, e vamos voltar a ser, e a gente vem e vai. É, Então. só precisamos separar essa questão dessas visitas, Ah, né? é, Que, isso não existe, não exatamente. tem. A nossa procedência, Não, sim. fisicamente é impossível. É, logicamente é desnecessário. E do ponto de vista de lei, seria contra a lei, né, São rondas diferentes, como você disse, né? Exatamente, uma humanidade, né, uma gênese de um planeta, interferir conscientemente, né, no livre-arbítrio ou no que uma outra raça tivesse que fazer, no que um outro planeta tivesse que fazer. Ah, é? E agora complicou. Quer trocar aqui o meu para ele e o dele para mim, Não, para vamos tentar aqui, é ficar mais fácil? que esse grande microfone daí não dá para. É, vamos trocar, vamos trocar. Não, será que se eu deixar aqui, Silvio, dá para ouvir? Assim dá para Como é que ouvir, fica o som, Fernando? Fernando? Baixo, né? Então eu vou trocar o meu com ele. É. É. Troca o som dele então. Aqui tudo é ao vivo, não tem. É que ele está com problema no. Ah, Fernando, é porque quem opera a mesa técnica é o Fernando, que é o filho do Grego, que ele não falou, mas então vou falar. É Por isso isso que ele aí, disse assim: rapaz. não é verdade que quando você era pequeno se perguntava se eu era extraterrestre, então porque o Fernando é o filho do Grego. Então, isso aqui, mais uma prova de que nós estamos aqui ao vivo com vocês e tudo que acontece aqui é espontâneo. Nós estamos trocando, que estamos com problema de som Oi, e melhorou? pronto, Deu aí, estávamos com Fernando? problemas de som. Pronto, Vamos lá. Tá beleza. bom, Fernando, agora? Tá. Ah, então assim, é uma coisa muito interessante. Terminando a O questão do conceito de sim, sei, extraterrestre, perdão. sim, é o conceito de. A gente vai voltar na metade, mais ou menos, daqui uns 25, 30 minutos, nós vamos voltar exatamente Sim. nesse ponto. É, então, o conceito de o conceito de raça, o conceito de eu, o conceito de diferença, tudo isso é Maia, né? Maia Ilusão. é um termo sânscrito que designa a ilusão, e ele designa o mundo que nós vemos, o mundo que é visível, porque o mundo que é visível é aquele que reflete a luz, ou a luz do sol, a luz artificial. Então é o que nós vemos. Fora do mundo que nós vemos, tem todo o invisível, assim como fora do mundo que é da matéria que nos compõe, tem toda a composição verdadeira do homem. Então, todo esse conceito ele é completamente ilusório, mas é o conceito no qual se assenta todo o discurso, né, da humanidade atual. Porque se você tira da humanidade atual a base do que é visto, você tira a base de Maia e você mostra que a vida ela não tem esse ciclo finito que se pensa do nascimento até o conceito que a gente chama de morte. Aí toda a base humana, toda a base social, ela fica sem apoio. Então, por isso que as pessoas fazem questão de preservar essa questão da individualidade. E a coisa muito interessante porque existe o conceito de individualidade,
Só que a individualidade, ela foi dada logo no início da gênese do planeta, logo no início da gênese da raça humana, ou do que viria a ser a raça humana, exatamente para diferenciar, né, o resultado da cadeia anterior que devia evoluir nessa. Então, os Kumaras, eles dão para aquela humanidade ainda embrionária um conceito que a gente já falou aqui, chamado Ahankara, Ahankara, que é a egoidade, que é o eu sou. Para que daí então eu tendo consciência que eu sou, enquanto unidade e evolução, enquanto divindade, eu conseguisse fazer o meu trajeto evolucional nessa ronda planetária, levando o meu entorno junto. E o meu entorno é vital, físico, astral, mente concreta e mente abstrata. Então, isso, esse que é o sentimento de individualidade. Só que daí, por conta dos atalhos que essa evolução humana toma, o sentimento de individualidade, ele passa de um conceito divino para um conceito humano, né? Aí hoje, né, o eu sou, a âncora, não é mais eu sou indivíduo divino, nem você é. É eu sou o Jorge, você é o Eustáquio, Andrés Patonas. E isso é uma maia, isso é uma maia. Isso é, até porque a alma, ela é completamente perene, né? O indivíduo nasce sem alma. Ele plasma algo durante a existência e quando ele morre a alma vai ser sublimada e se tiver um nível de evolução, um grau de deputado suficiente, essa alma se vincula permanentemente ao espírito que consiste, ele tem o conceito de mônada. Tá, Eu pois só quero não. fazer uma parte porque parece que é impressionante como uma coisa flui para o que está presente, né? Brincadeira. Essa semana eu estava falando com um amigo a questão da alma e ele me fez uma pergunta e essa pergunta estava aqui na minha cabeça nesse instante e você chegou exatamente e eu queria saber como encaixar a questão da alma em si e você me fala da alma e me dá brecha de falar. Então é impressionante isso aqui, como as coisas se ajeitam. Estávamos explicando isso, que a alma é exatamente a nossa personalidade. O ser humano nasce sem alma, né? E ele vai construindo a alma dele. Depois que ele desencarna, vamos chamar assim, depois que ele passa para outro plano, o objetivo da alma dele é tomar consciência daquele estado e se sublimar. Sublimar significa desaparecer, correto? Não, está errado. Então a pergunta, qual é a pergunta que tem que Quando você ser? pergunta correto, eu falo que não, parece que você está errado. Não. Só que daí a abordagem é que é por um outro ângulo, porque não é tão Deixa eu simplista formular a assim. pergunta dele então, para quem sabe caiba dentro da coisa. Não, Ele mas eu entendi o que você vai só perguntar. pergunta se a alma reencarna. Eu falei não, Não, a alma não eu reencarna. sei o que você vai perguntar. Quem reencarna é o espírito. É, O espírito com a não, sua e a ideia da sua dele, e mônada. a dúvida dele não era nem se a alma reencarna, né? Ele quer saber da sequência, né, de memórias de uma para outra, né? Isso é impossível, isso não existe, né? Até porque a memória ela é retida no sistema cerebroespinhal e no cérebro físico, que o cérebro físico ele é desconsiderado no momento da morte. Mas a alma, então, falei que daí não está Sim, não certo. tomei como errado, entendi. É que a alma não é assim, eu nasço sem alma. Aí eu crio uma alma e quando eu morro ela é descartada. Não, é que assim, a alma, ela é o conjunto, isso tem a ver também com o assunto que a gente está Sim, conversando hoje. claro. Então, a alma, ela é um conjunto de seres, ela é um conjunto de fatores, ela é um conglomerado de acontecimentos que envolve o corpo vital para Sim, manter coeso, sim. né? Ela envolve o plano astral, quer dizer, todas as emoções que eu tenha, independente das mais exteriorizadas, as mais ocultas, todas elas, né, vão se entrelaçar, que são os tais elementais entrelaçados que compõem o plano astral, todos os níveis do plano astral, e mais a mente concreta. Então, todo o meu conhecimento, toda a lógica, todo o raciocínio, todas as dores, amores, ansiedades, tudo que eu pense, ou queira, ou desejo, tudo Está isto naquela alma. é a alma, É a não é alma, estar exatamente. Está, naquela tem alma, razão, tem razão. É a é alma. a alma. Que a alma é Então a constituída alma disso, é. ela é isso, ela não é Isso, tá. constituída, ela é isso. Então, por decorrência, aí obviamente, quando a criança vai ser gerada, então ela escolhe o período, mãe, a gente já conversou sobre isso, escolhe a nação, escolhe o ramo racial, escolhe a família, escolhe a mãe, escolhe o mês que quer nascer, escolhe o ano, escolhe tudinho, né? Assim, na ponta do lápis, né? Aí, então, desenrolou o átomo causal da essência anterior. Esse desenrolar atrai matéria semelhante à que existia na existência anterior. Mas é Sim, um átomo, sim. entende? E não tem a ver com relação à questão
de conseguir ver a encarnação passada, que isso aí para ver só se vê no corpo causal, e só quem vê é o mestre. Mestre só tem um, entende? Aí então desenrolou, fez alma, então a criança ela nasce com tendências positivas e negativas, são as skandhas e nidanas, que vão daí aglomerar, fazer, unir ou atrair a matéria astral e matéria mental, que vai dar a tendência para aquilo. Isso vai fazer com que aquela alma seja moldada. E aí então começa o convívio familiar, começa o convívio na escola, né, as ansiedades e tal. Então essa é a alma. Agora, qual é que é o objetivo da alma? Isso que é uma coisa muito interessante. Isso. Qual é que é o objetivo? É que assim, a própria existência, ela tem uma razão muito clara, que é transformar a vida em energia e vida em consciência. Se o meu espírito, né, ele perpassa entre existências, né, e vai entre globos, entre planetas, ou o que seja, então para que que eu vou existir se eu já sei tudo? Exatamente, porque a ideia é fazer com que a matéria não é consciente se misture com a matéria consciente e adquira tal consciência. Então, o objetivo de a alma ser plasmada e dela existir, isso não existia antes, e tem o sistema cerebroespinhal, que ele foi dado, né, nessa gênese para a humanidade viva, que antes não era uma característica da humanidade. Aí ele faz com que eu tenha a capacidade de parir e entrelaçar e alimentar os seres que são a minha alma. Com qual objetivo? Para que eu tenha uma existência pacífica, harmônica, consciente, e para que esses seres adquiram pacificidade, harmonia e consciência, para que eles sejam sacados do lugar onde eles estavam, matéria bruta do astral, e sejam guindados, alçados, né, à categoria de elementais conscientes, encarnando como humanos na próxima. Puxa vida. Os que Entende? estão na, os que são aquela alma. Cutume, a gente vai falar depois, então, um dos cutumes, cutume é uma linha do Pramanta. Ele É, diz não é que, um mestre, não, é uma não, linha. é um adepto, né, de uma das linhas do Pramanta, a gente vai conversar em seguida. Então, um dos cutumes falou assim, o ser humano, ele é um dínamo que fica permanentemente transformando energia bruta, né, em seres vivos, altamente distintos ou completamente sofredores. Quer dizer, tudo que você pensa, você pega a energia bruta do universo, Sim, você está você criando. plasma no, assim, você plasma no plano astral, você cria um ser, você dá uma inteligência, uma finalidade para esse ser. Qual inteligência? Ou abstrata, ou um ser elevado, pronto para já seguir a evolução. Quer dizer, eu saco parte, eu retiro parte do plano astral e dou vida, e dou a minha consciência, é o meu filho. Né? E aí esse filho, eu digo assim, ó, filho, você fica aqui no mosteiro, ou filho, eu conscientemente estou te parindo para você chafurdar no plano mais baixo do plano astral e sofra. E mais, sofra e se alimente da minha vida, porque nós dois vamos morrer juntos. Como a diferença? O corpo físico desse que criou inconscientemente ou conscientemente aquele ser no plano mais baixo do astral, esse perece e o filho fica. Porque a criatura parida no astral conscientemente se entrelaça com os semelhantes e ela sobrevive à própria existência de quem a gerou. Isso é o egrégora humano. Então a alma, ela é perene, ela é criada com o ser, né? E quando e porque ela se alimenta através da rede vital, sistema cerebroespinhal, Sim. né? É o que eu como, o que eu respiro e a luz que eu transformo. Então quando cessa o dínamo que alimenta a minha alma, ela começa a se desagregar. Ela se desagrega dessa unidade de existência que eu fui, né? Mas os seres que eu criei permanecem. Só que permanecem como elementais dispersos, já entrelaçados com os semelhantes. Na próxima existência, eu não tenho noção que eu era o Jorge, ou que eu era o Grego, ou quem era, ou seja, eu sou o que eu sou, não quem eu sou. E o que eu sou? Um conglomerado de existência, que no momento eu sou quem eu sou, eu tenho uma identidade civil. Tá, só fica só um esclarecimento. Já falamos isso um monte de vezes, mas como quem mais aprende aqui no programa sou eu. Somos nós. Uma pessoa tem o óbito. A pessoa tem o óbito. Ela tem duas coisas nela, vamos chamar assim, bem simples aqui, o espírito e a alma que nós acabamos de falar. No desencarne, na morte, na chamada morte, o espírito vai para onde? O espírito volta para a fonte, que todo mundo fala. Isso é muito Não é importante. isso? Não, essa é uma pergunta muito importante. Não, eu estou dando risada porque é engraçado, porque daí a forma como isso se. Mas é o que eu falei antes? É Viu como porque acontece? e porque assim, não existe um lugar, né? Lembra, a gente conversou, não sei se a gente conversou aqui uma vez, é que assim,
qual é que é o corpo físico do vital, né? Cada 7 átomos de vital gera um átomo físico visível. Qual é que é o corpo físico do astral? Ou qual é que é o corpo dos seres que existem no astral hoje? Ou qual é que é o corpo de uma emoção? Se você pudesse tocar na emoção, 7 átomos de uma emoção qualquer geram um átomo vital. 7 átomos do vital geram um átomo físico. Então, você quer saber qual é que é o corpo físico, né, de determinado plano? É só fazer a escala de 7 reversa para chegar no físico. Sempre aglutina 7 gera 1 no próximo, 7 desses gera 1 no próximo, 7 assim. Então, pergunta: o espírito tem corpo? Óbvio que tem. E eu estou falando que espírito, Atman Buddhimanas, é o corpo átmico, ele tem corpo, né? E como é que ele é formado? Por uma quantidade de átomos específicos. Aí, se eu pegar 7 átomos do plano átmico, né, ele vai fazer um do plano búdico, e assim até chegar no físico. Entende? Então, a alma tem corpo. O corpo físico é o corpo mais denso. Quando a gente passa pelo fenômeno que se conceitua como morte, e Sim. que um dia a gente pode falar com mais detalhes, não acontece nada, ninguém vai para lugar nenhum, porque todo mundo já está no seu devido lugar. O que acontece é que se rompe o fio que une, né, o que liga, né, esses veículos todos, né, esses 7 veículos, que é o físico, vital, astral, mente concreta, mente abstrata, Buddhi, Atman, Buddhi, Buddhi, Atman, Atma, com acento. São palavras em sânscrito, não tem Sim. correspondente em português, mas Atman, Buddhi, Manas é o que você conceitua como espírito. Então, se rompe essa ligação, né, que mantém aquela unidade evoluindo, o espírito permanece aonde? Aonde ele está. Onde sempre esteve. Porque é o seguinte, e aí a gente falou de início, da frase que se perguntou, que a gente faz força para não ver, é o que é o seguinte: nós estamos mergulhados no plano vital. Estamos mergulhados no vital, e nós, fisicamente, e o vital, estamos mergulhados no plano astral. Nós, plano vital e astral, mergulhados na mente concreta, e assim até no plano espírito. Então, nós existimos hoje mergulhados no plano átmico, que é o próprio espírito. Nós respiramos o plano do espírito. Nós respiramos o plano da divindade. Então, quando separa o corpo físico do princípio divino, para onde que ele vai? Para onde ele sempre esteve. O que acontece é que não é um influxo Podemos de. chamar o sempre esteve de todo, então. Exatamente. Exatamente. É Apesar o de ser primeiro plano. o uno está no todo, então é É exatamente porque isso. o uno e o todo é uma É coisa uma coisa só. só, É então é um que fragmento. é porque o uno, né, ele se capilariza, ele se manifesta no todo, para fazer com que o todo tenha consciência do uno, que na verdade é ele mesmo, é a consciência, né, é se entrelaçando com a matéria, e vice-versa, como é a razão da existência, que é transformar vida, energia, em vida, consciência. É, porque veja que interessante como as coisas acontecem realmente aqui. Porque já falamos N vezes aqui nesses 4 anos. Falamos de alma, falamos de espírito, falamos de corpos, né, os níveis disso aqui. E hoje, para mim é uma novidade o que você está falando, porque você está deixando, você não está separando as coisas, né? E você deu um entendimento totalmente diferente agora, que é exatamente o do ser. Não, A gente vai realmente em é. níveis, Quer dizer, devagarzinho a gente vai conversando. O que eu percebo aqui é que o que era separado, no meu ponto de vista, não é separado coisa nenhuma. Não, porque é isso que eu te falei. O Então sentimento é de interessante a gente individualidade, focar bem isso o para que fique sentimento da claro. individualidade, que é o que a gente falou agora um pouquinho, que é o ahamkara, quer dizer, o ahamkara, quer dizer, eu sou, ele foi dado a essa humanidade jiva. Né? A individualidade do conceito como nós temos aqui, ela inexiste. Não existe o conceito de individualidade. Existe é a mônada evoluindo. Só que um conjunto está ligado, a gente vai conversar isso agora em seguida. Então, sempre em escala de 7, a gente está entrelaçado até chegar a um ponto. Tá. Existe um ponto, esse ponto é dividido em outras. Em escala de 7 até chegar Perfeito. em cada um de nós, É de né? cima para baixo. De cima para baixo. De Tá. cima para baixo, aí uma analogia. Na verdade, ele Tá, é só do para mais ficar sutil para o mais denso. perfeito. O mais sutil vai se entrelaçando, né, em escala de 7 para formar o mais denso, não por diversão, Então mas é você porque tem. o mais sutil, ele precisa que o mais denso se transforme em ele, nele, adquira consciência, né? Então, você pode exercitar e fazer o caminho de volta, né?
Se tiver a condição, você tem É, essa só condição que de. a casa do pai, né, quando a gente pensa assim que daí eu vou me transformar num adepto para ir para algum lugar, esse algum lugar é É aqui, aqui, é o pai perfeito, mãe cósmico, né, perfeito, no já perfeito. oitavo chakra, e aí aqui se realiza e você tem consciência de quem você é, do que você é, né? Porque o quem é uma coisa muito humanizada, mas o que eu sou, isso é divino. Aí já vem nas três perguntas lá, né, do. É quem eu sou, de onde eu venho e para onde eu vou. A Perfeitamente. resposta é só uma, né? De Deus. Aí pergunta assim, mas Deus não, Deus, né? Deus, né? É da própria divindade, né? Que são que está em cada um de nós. Então, Dentro da questão sim. do um, é capilarizado no todo. Então, em escala, né? A própria divindade em cada um de nós opera, porque nós temos consciência de quem e o que nós somos. Tá? Eu Então. acho que está ficando. Acho que o pessoal deve estar entendendo. Acho que está interessante. Porque. Sim. É, não, porque às vezes complica as pessoas, às Não, vezes. sim, às Mas vezes eu acho que sim, está indo mas sabe bem. por que que complica? Veja como é uma coisa assim, muito interessante. Porque é novo, né, Não, Jorge? é, É uma quer ver? informação Então, vou nova, falar para você caramba. assim, por que que às vezes complica quando vocês estão ouvindo, né? Então, ouve, né? E aí está ouvindo um conceito abstrato, obrigatoriamente, mesmo se vai imaginar, ou se você está só ouvindo e não vai imaginar, isso se transforma numa imagem. E essa imagem está Isso. ligada a um ser vivo, que vocês acabaram de plasmar por uma coisa nova que tenham ouvido. Essa imagem, como ela está viva, ela tem que ser alimentada vitalmente em vocês, né? Quer dizer, o que vocês estão ouvindo tem que ser alimentado vitalmente em vocês para ser compreensível. Quando vocês alimentam vitalmente para ser compreensível, o compreender significa o seguinte: você traz aquilo que vocês acabaram de ouvir, quer dizer, vocês plasmaram, vocês trazem perante a mente concreta de cada um de vocês e vão tentar passar em filtros. Isso assim, ó, dentro do conceito da instantaneidade, é milionésimos de segundos. Então, traz aquilo que foi acabado de ser ouvido, que foi plasmado, foi parido, foi gerado através do Agni Tattva, e aí ele, Tejas Tattva, desculpe, que é Agni porque é fogo, aí então isso é trazido perante a lógica, que é um conglomerado de seres que é o que vocês têm como lógica, raciocínio e conhecimento acadêmico, e aí então tem que passar por filtros. Se esse conhecimento ele passa pelos filtros, né? Aí então ele é aceito, só que tem uma coisa assim que é muito muito clara, muito límpida, que é assim, para passar pelo crivo da mente concreta, Isso. esse abstrato tem que ser aceito. Só que quanto mais a mente concreta aceita o abstrato, mais ela tem que se permeabilizar para o influxo da mente abstrata, né? E a mente concreta permeabilizada pelo influxo da mente abstrata, ela é completamente desmontada. Ela tem que ter uma nova lógica, que é a lógica do abstrato, né? E o elemental, o conhecimento que tem cada um de nós, que são os medos, a lógica, aquela coisa petrificada, aquela casca grossa que cada um tem, ele tem muito receio disso por quê? Porque significa a sublimação. É E verdade. sublimação para ele, que ele não consegue entender o conceito de sublimação, é a não existência, porque ele deixa de ser o medo do abstrato e passa a ser a integração com o abstrato. Então, é quase uma função, assim, uma reação instintiva para sobreviver, e ele vem e renega. Ah, mas isso é besteira. Ou me prove, ou então deixa eu ver. São todos artifícios da mente concreta para que ela não De seja não transformada. sei Por exatamente quê? isso. Por Isso quê? mesmo. Porque foram Perfeito. coisas que nós mesmos criamos. Por quê? Porque a lógica foi ensinada muito cedo para as crianças, porque uma porção de conceitos desnecessários foi embutido na cabeça das crianças antes dos 7 anos, porque não ensinaram para as crianças a pegar e ver as cores do som, o som das cores, o cheiro dos números, e esses tipos de coisas assim, que daí você teria uma mente concreta já entrelaçada com o abstrato, e aí todo o conhecimento que viesse, ele seria imediatamente visualizado e assimilado. Em assimilou, você olhou para o conhecimento, ele olha de volta para você. Já não é mais meu, já não é mais teu, é de quem ouviu. Perfeitíssimo, perfeito. Então, aproveitando, já que nós estamos no embalo bom, para você continuar com o seu tema, eu só queria fazer mais uma parte. Vamos voltar para o animismo. É imprescindível que a gente esclareça isso. Você disse numa certa ocasião aqui que o que se manifesta em grupos espíritas, vamos chamar assim, são almas, é a ânima, e também tudo aquilo que o médium cria. O astral é O plástico. astral, que nós somos todos criadores. Quando eu penso alguma coisa, eu criei essa coisa, eu alimento essa coisa, dissemos bastante então. Então, num grupo espírita, esse que existem muitos, inclusive de cura, uma série de coisas, nisso tudo que nós falamos agora, a atuação então
é de almas. Sim, e é uma atividade, né? Isso é uma abordagem que eu não tinha feito ainda. Completamente, como é que é quando você vai ajudar alguém? Tem palavras que eu não me lembro. Quando você vai se preocupar com alguém, Humanitária, como isso, humanitária, que é um atividade humanitária e envolvimento kármico por excelência, mas sim. Então, você cuidar de um ser vivo, né, é de lei. Você daí vai no astral para pegar e auxiliar, no caso da doutrina do espírita, para auxiliar um ser que não tem mais corpo físico, que é uma alma, também é de lei, desde que se saiba as regras, porque você está ajudando um conglomerado de seres que tem por função só evoluir, né, e que foi criado sem ter pedido para ser criado, foram paridos sem ter pedido para serem paridos e foram abandonados sem consciência, né, e aí não sabe o que fazer. Busco se alimentar vitalmente para perpetuar uma existência que já não tem mais base para isso. Mas o que se manifesta é a ânima, é a alma daquela existência que aconteceu. Então, as pessoas que estão envolvidas com isso, elas se consideram, eu já passei por isso também, já passei por esse caminho, por isso que eu posso falar hoje. As pessoas, o que que há de verdade nessa questão? O médium, na visão espírita, do jeito que o espírita vê o médium, ele é um devedor, ele tem karma, ele está lá porque ele tem que. Essa história é uma história ou é uma história? O fato de eu estar num centro anímico, vamos chamar assim, em vez de centro espírita, trabalhando, significa que eu sou devedor e que eu estou lá para Você fazer uso. tá, não, você tá assim, Ou é o meu livre-arbítrio que está determinando isso? você tá trabalhando pela humanidade, você tá dando da tua vida para ajudar a humanidade, né? Só que você tem que fazer conscientemente para que você não gere entrelaçamento kármico e não perpetue desnecessariamente a existência de almas que tem que se sublimar. O que que é o conscientemente, então? É Como é que o médium que vai saber o que ele dá? tem que conhecer as regras do plano e agir neutramente tanto para o invisível quanto para o visível. Entende? Você tem que ajudar sem se envolver, você tem que ter consciência do que está fazendo. Entende? Se você caiu e machucou o joelho, né? Aí você está chorando, né? Eu vou e me ajoelho do teu lado e a gente chora junto e eu não sei nem como curar teu joelho, eu não sei nem porque você está chorando e nem você sabe. Você está desperdiçando Sim, energia exatamente. Você e se eu envolveu também. A gente vai só desnecessariamente. se lembrar porque um dia a gente chorou junto porque você machucou o joelho, quer dizer, uma coisa desnecessária, né? Esse comportamento ele tem que ser seguido quando você está trabalhando com qualquer plano, Então tá. tá? Podemos dar Quem sequência ouviu então. pensa bem sobre isso. Bom, vamos voltar então. Vamos. Quando a gênese planetária vai começar, então para dizer a questão do Uno até chegar no todo, né? Então, eu tenho um planetário que vai se encarregar de toda uma ronda planetária. E a gente já falou aqui o nome dos planetários, né? A Adbel, a Anubel, a Luzbel, a Luzbel, Atlasbel, Arabel, Arabel, Akbel e Satiabel. Tá? Esse é o nome dos sete planetários. Um planetário, assim, é aquele ser que vai controlar toda uma ronda planetária. É a primeira manifestação do Uno. O Uno se divide em sete para agir. Opa, sete o quê? Em sete para poder agir no Ah, para poder universo. agir, tá. Então, o Uno se divide em sete para agir no universo. Cada um desses sete vai agir a seu tempo, um cada vez, que é a questão das rondas planetárias e por isso Perfeito. não ter esse cruzamento. Uma vez que o não manifestado se projeta cosmicamente nesses planetários, aí ele tende à antropomorfização, ele tende a descer até a matéria mais densa para fazer com que a matéria evolua. Aí então o planetário, né, ele vai estar tá conectado ao que a gente conceitou como Maharajas, Sim. né, grande rei, né? Então Maharaja, Dhritarashtra, Virudaka, Virupaksha e Vaisvarana, é o nome dos quatro Maharajas. O Maharaja, quando ele vai então no sentido de descida, e veja que sempre na escala, sempre para sete, né? Quando ele vai se projetar, então ele se antropomorfiza cosmicamente como se fosse um Kumara. Dhyananda Kumara, Dhyananda Kumara, Sanat Kumara, Sanat Sujat Kumara,
Satya Kumara, Arda Narisha Kumara, que é o quinto Kumara, Adi Kumara e Anupadaka Kumara. Tá, são os sete Kumaras. Aí o Kumara, ele vai e se projeta ainda no sentido de descida. Então, do Kumara, aí se originam Dhyanis, né? Dhyanis Budas, Dhyanis Jivas, Dharanis, cada Dhyani tem duas colunas de. Cada Dhyani tem duas colunas de Dharani. Também se Dharani. antropomorfizam? Todo mundo. Corpo físico, Tá, porque nós corpo estamos no físico. mundo físico e tem Sim, que ser, né? exatamente. É. Aí então vem Dhyani, Dharani, Arani Dhruva, Dwija, Yokanã, Adepto e vem. Em paralelo a isso, toda essa escala, ela obedece à chamada sete linhas do Pramanta, né? Que são sete linhas nas quais flui toda a coisa cósmica, toda a orientação para que a matéria evolua, né? E aí cada linha do Pramanta se divide, se ramifica, né? Em várias linhas, várias ordens, vários conjuntos de seres. E isso tudo tem o nome de árvore genealógica dos Kabiris. Cabires, É, tá. Kabiris ou Kumaras, né? Ah, então as linhas do Pramanta são Abiala, Abala, Najib e Rakovski. Então, onde a gente começou de Mestre Rakovski, não é um, é uma linha do Pramanta inteira, né? Que é da linha dos Rakovski. Só que a linha Rakovski, Abiala, Najib e Rakovski, elas formam o triângulo da evolução, né? Aí tem as quatro linhas do Pramanta que estão em atividade, porque a gente está na quarta ronda planetária, que é Hilarião, Serapis, Mória e Kutumi. Que não são pessoas. Não, são linhas do Pramanta. Exatamente. E aí pergunto assim, mas e a qual linha do Pramanta eu pertenço, né? Já que isso aqui vai derivar para cada um de nós. Hilarião é da linha das artes. Então toda pessoa que trabalha com a linha das artes, ou que gosta da linha das artes, ou tem afinidade, ela está de uma maneira ou de outra entrelaçada com a linha Hilarião. Mória é a linha da ciência. Sim. Ciência, tecnologia, etc. Serapis é a linha do trabalho, da ação, né? E Kutumi é a linha da devoção, a linha do amor. Aí então, eu gosto da tecnologia, mas também gosto de adquirir conhecimento. Em mim operam as duas linhas. Ah, sim, tá. Isso que eu ia Nunca perguntar. é só quem segue o trabalho especificamente de uma linha é o adepto que pertence à linha do Pramanta. Só que daí a coisa fica assim, isso é uma coisa muito interessante, porque assim, a possibilidade de falha evolucional, antes ela existia em todos os níveis. Asuras, Agnisvatas, Barixades, Kumaras, todo uma cara, todo mundo, né, podia pegar e dar uma escorregadinha em termos de evolução. Agora já não mais. Mas então, quando você pega um adepto de uma linha do Pramanta, né, antes, né, ele sequer convivia com o adepto da outra linha. Porque a tônica, uma vez que ele é só de uma tônica, ele é completamente engessado naquela função, Interessante. né? E aí em nós não, em nós todas as linhas operam, mas são sete linhas do Pramanta, tá? Aí, então cada um de nós está ligado a uma linha dessa aqui. Essas linhas do Pramanta, elas vêm e se exteriorizam, né, no formato de ordens, que daí vão interagir no seio humano. O que que uma ordem faz? O que que uma linha do Pramanta faz? O que que um Dhyani ligado a uma linha do Pramanta faz? Ele dá à humanidade aquele conhecimento. Então, a origem do conhecimento humano, né, ela vem daqueles seres, né, ligadas àquela linha do Pramanta que gera aquele conhecimento. Então, todo o conhecimento que nós temos e toda a nossa gênese, ela sempre vem sendo capilarizada, ela sempre vem acontecendo em regime setenário, sempre em escala de sete, até chegar na unidade que somos nós. Porque, veja só, antes, né, antes da gênese no planeta que a gente está agora, então nós tínhamos os Kumaras, né? Aí eles deram o um impulso inicial de divisão. Depois aí nós geramos os Asuras. Aí os Asuras vão gerar os filhos do ar, né, os primeiros, né? Aí os Asuras vão gerar os Agnisvatas. Depois, Quando, Barixades. mas daí só assim, só que assim, Kumaras e Asuras geram Agnisvatas. Aí o resultado de Kumaras e Asuras gerando Agnisvatas se projeta nos Agnisvatas e trabalha para gerar Barixade. Sempre o resultado, né, ele sai e passa a gerir o plano seguinte. E o que não evoluiu, não passou adequadamente,
ele entra no plano seguinte em cadeias, né? Aí nessa, dividido nessas sete linhas do pramanta e em algumas outras coisas, não preciso dizer. Então ele vem e se projeta o seguinte: então assim, eu tenho Agnis Vatas, né, mais Barixades gerando Jiva, depois eu vou ter agora Agnis Vata mais Barixade mais Jiva gerando o Arabelino, que seria a próxima hierarquia, depois eu vou ter a Agnis Vata, né, Barixade, Jiva, Arabelino gerando a humanidade Akbelina, e assim a gente vai até o final do ciclo. Sempre o impulso evolucional, ele vem e se divide, né, em cada um de nós, e todos nós agimos em função desse impulso evolucional, desse conhecimento, do ponto de vista de criação, de conhecimento, de planação de capacidade. Do ponto de vista físico, nós somos derivados direto, né, da gênese das hierarquias que nos antecederam, né? Então, eu tenho um que se manifesta em sete, que se manifesta em Maharaja, que vem para Kumara, que vem para E vai Makara, de que vem para sete em Dhyani, que vem para sete. Dharani. Aí eu venho aqui e digo assim: não, mas eu sou branco, aquele dali é vermelho. É um atestado de ignorância, né? Assim, ignorância no sentido De verdadeiro da ignorar, palavra, não. desconhecimento. Não, mas e também daí nesse caso de ignorância, de ignorante mesmo, Sim. do ser incompetente para entender o mundo em que está inserido. Ou fala assim: não, mas a minha raça é superior à tua, não, a minha família é superior à tua, o meu país é superior ao teu. Em que mundo? Não existe isso. Nós somos uma massa única, nós somos uma única unidade que se projeta em escala de sete para evoluir. E no campo da visibilidade, no que nós enxergamos, onde a luz se projeta e reflete nos olhos, eu moldo a imagem, vou traduzir mentalmente, é que eu vejo a distinção da unidade. É que eu vejo o teu nome, é que eu ouço o teu nome, o meu nome, o nome da Rose, do Alvin, de todos nós. Mas não existe essa separação. Por quê? Porque exatamente o somatório das experiências de cada um de nós, né, em todas as linhas de conhecimento, que alimenta no caminho de volta, devolve a consciência aí para o Arani Dhruva, para cima daí para o Dharani, para o Dhyani Jiva, para o Dhyani Buda, para o Makara, para o Kumara, né, para os Maharajas e para o próprio o não manifestado. Então, esse processo de divisão é unicamente para fazer com que a matéria mais densa evolua. E aí volta, deu bem certinho, 35 minutos, volta, né, naquilo que se perguntou sobre a alma, né? Então, todo esse influxo, né, de consciência, ele se projeta para fazer com que parte da matéria que não tem consciência adquira a consciência. Tanto é que antes a consciência do ser humano, ela era do que não dá para chamar de ser humano, ela era baseada no sistema o que a gente chamou de sistema linfático, né? E depois a consciência foi baseada no sistema cérebro-espinhal, porque daí deu-se o poder de criar em todos os planos. Então, o objetivo de fazer essa capilaridade, essa descida, né, nesses ramos da árvore até chegar na unidade, é para dar a essa unidade a competência de criar conscientemente nos planos invisíveis, porque esses mais na frente vão ser os visíveis, que são os filhos do futuro, né? E aí então, toda a multiplicidade ela emana de um fisicamente. Toda a multiplicidade ela emana de um em termos de conhecimento. Toda a multiplicidade ela emana de um em termos de espírito, que a gente tem uma única coisa onde emana todo esse conceito. Duas perguntas. Pois não. Nós falamos durante essa semana, ontem, que a gente se encontrou. Eu fiz uma pergunta para você e que cabe aqui hoje. Porque o Uno, na nossa concepção terrena, e que todo mundo que está nos assistindo, quando a gente pensa no Uno, no Criador, no todo, a gente cai num nome que chamamos de Deus, né? Ontem você dizia para mim que nós conversamos sobre certo alguém. Melquisedeque. Isto, Melquisedeque. Melquisedeque. Se escreve Melquisedeque. Melquisedeque. Isto. Melquisedeque. Que ele Está na tem. Bíblia? Ele se. Aquele que não tem Exatamente, princípio está. nem fim dos dias, aquele a Perfeitamente. quem Arão pagava os dízimos e aquele de quem sacerdote. Jesus era O rei de sacerdote segundo. Salém, né? Jesus era sacerdote segundo a ordem de Melquisedeque. Então a própria Bíblia admite a existência de Melquisedeque. E todas as tradições orientais, Melquisedeque faz Perfeito. parte da.
E da história. o que me chamou a atenção, que você disse que ele se fez carne, né? Está aí Antropomorfizado. antropomorfizado. Sim. Se, então, pelo que você quer, pelo que eu disse, então Deus se antropomorfizou, podemos dizer assim. Aí vem isso que a gente está falando. O conceito de Deus, para a gente não incorrer numa análise como se fosse uma análise religiosa. Claro, sem religião, mas só para a gente chegar. Quando a vaga de vida ela transborda para o planeta seguinte, a primeira coisa que existe nesse planeta é um núcleo chamado Shambhala, que é onde existe, né, a manifestação física do não manifestado. Aí ele adquire um nome. Que nome? Melquisedeque. Ele é a consciência cósmica agindo naquele momento universal. Nesse caso nosso que a gente está conversando, em que Melquisedeque vem e se antropomorfiza, ele existe enquanto planetário, aquela Sim, coisa. mas achei É porque interessante foi um você. momento sem precedente cósmico, porque antes nunca tinha acontecido. Ah, tá. Aconteceu, nunca tinha acontecido, porque isso aconteceu para fazer com que, quando o Kumara se manifesta, Makara, Arani Dhruva, Dwija, os Lípicas, sempre se manifestam com duas faces, a face do bem e a face do mal, que existia antes, né? Com a vinda, a antropomorfização de Melquisedeque, quer dizer, agindo humanamente, né? Então, em determinado momento, as duas faces, as duas bocas, bebem na mesma taça, né? E aí, a partir desse momento, o que existia, que era o não cósmico, que era a divisão, era a polarização, que era a rebeldia, que a gente conversou ali com relação a Sim, Davi, então. isso deixa de Não, existir. isso é Então, divino, isso é cosmicamente, bacana. isso é divino, Sim. tá assim, isso é Acaba arabelino. com aquela distância entre o Não, divino e o humano. não, e é muito interessante Não porque é assim, isso? sempre o oitavo ele gera sete para ele se projetar, né? Então tem o oitavo Kumara, e assim, essa ação, né, de fazer com que todas as coisas entrassem em ordem, nos seus eixos novamente, é a ação do próprio oitavo, né? Então isso está quase que além do divino, né? Isso é coisa do sempre. Então, eu achei bacana isso É. exatamente porque encurta ou então tira toda essa distância entre o divino e o humano. Então, na Por mesma. isso que daí a gente volta à primeira frase e não vê quem não quer. Então, tá. E Entende? aí, É. complementando, para a gente deixar o tempo depois para que a gente precisar, quando a gente fala o uno no todo e o todo no uno, o famoso, quer dizer, famoso não, o contumaz para nós que É, estamos. um por todos e todos por um, né? Exato, e o É. atni atni atat. É, Que é o. não é o um por todos e todos O por uno um. no todo e o todo É no uno, né? o um no todo e o todo no um. Ou o uno no todo e o todo no um. Isso é o atni atni atat. E aí isso teve não sei qual é que é o termo, mas se distorceu um pouco e virou um por todos e E o todos todos por por um é um. aquilo que fizeram os três mosqueteiros, que não. O um, ele jamais vai estar por todos. Por quê? Porque ele está em todos. Todos. Perfeito. E não tem como todos estar em função de um, por quê? Porque em cada um do todo está um. Então é o um no todo e o todo no um. Esse é o resumo da própria evolução cósmica. E daí tem uma frase que é o at niat niatat, o um no todo e o todo no um. É, porque isso é o importante. Por que nós escolhemos esse tema hoje? Exatamente para tentar levar para as pessoas de que realmente não existe distanciamento entre nós e o divino, entre nós e a fonte, entre eu e você. Isso. É isso, né? Branco, preto, vermelho Exato, para a gente ter. e não existe diferenciação sequer entre o humano e o divino, né, do ponto de vista desse complexo evolucional, né, cósmico, entre a superfície do Ati, do Ati, Agartha, Shambhala, não existe, porque assim, o que existe é só uma precedência, né, e assim, da mesma forma como o não manifestado está aqui e aí se projeta em Shambhala, né? E aí vem e se manifesta a multiplicidade que a gente vê, de baixo para cima é o mesmo processo, então todos eles se projetam nas ordens, postos representativos, e isso tudo é uma coisa só. Né? O objetivo da coisa como um todo é um só, é chegar à Pax. É, a Pax. E a gente conversou esses dias, não foi? Foi. Foi, Foi antes de ontem. não foi? É a diferença entre Paz Paz e e Pax. Nós Pax. fizemos Né? aqui Isso um é uma coisa que programa, procede inclusive. a gente conversar e tem a ver Isto. com essa questão do que é o assunto de hoje. Que a paz humana, ela é só aquele pequeno intervalo de tempo no qual eu tenho o que eu queria.
O PAZ, passe. É, então eu queria uma casa gigantesca. Eu comprei, só estou em paz. Até que eu decido que eu preciso de um carro gigante para botar naquela casa gigante. Aí já não estou mais em paz. Aí a paz acaba. Então a paz é quando eu encontro a minha contraparte, que não é Isso. contraparte. É por isso que dá problema, porque a gente sempre procura a contraparte, a gente tem que procurar a parte a favor. Quando você É, procura a claro, contraparte, aí é contraparte vai ficar karma, né? Aí contra, vai né? dar problema. É. Então eu achei a minha parte a favor, aí eu estou em paz. Aí um dia brigou, acabou a paz. Então a paz é como se fosse um eletrocardiograma. Então eu tenho o que eu quero, Ela não tenho, depende de tenho, não tenho, certas tenho. coisas, E é. aí isso é o dia a dia. Então a paz é uma coisa efêmera e na verdade a vida, ela é mais a busca pela paz do que a própria paz. E quando a pessoa encontra a paz, ela vai se sentir tão desconfortável, né, que ela vai buscar um desejo para que esse desejo cause um desequilíbrio e o tire da paz. Isso. Isso é a paz humana. É um estado, né, temporário quando um desejo é satisfeito. E, em contrapartida a isso, eu tenho a pax, Com X, que PAX. seria a paz divina. A paz divina não é um estado. A paz divina é um lugar, é um ambiente, é um projeto, no sentido de se projetar, é onde você se projeta. Então, eu digo assim, E que não está condicionado a nada para estar em PAX, né? eu tô em paz, isso é efêmero. Agora, se eu estou na Na pax, PAX, aí né, já não tem. isso é irreversível, né? Porque daí quem pode estar em pax, quem pode estar na pax, é você consciente, né, que é um lugar onde não há a variante, onde o humano e o divino coexiste, que é o que existe hoje, né? Porque eu tô na paz, assim, eu tô na paz até quando eu saio agora e alguém vem e passa na E minha me frente no incomoda, né? trânsito e me incomoda. Como aqueles negócios lá da outra semana que daí a pessoa te incomodou? Foi. Então tua paz durou só até quando chegou no trânsito ruim. Isso não é paz, né? Isso é um tempo entre duas respirações de um conjunto de elementais. Então a gente se engana achando que isso é paz. Isso não é paz. Paz humana, ela deve ser só uma base para que cada um de nós busque a pax, busque estar na pax, que daí é o sempre, aí é o todo, aí é o mais próximo do uno que a gente consegue chegar enquanto ainda existindo como ser humano, é estando na pax. É, então já sabe, a partir de agora, habitue-se e cumprimente assim, quando você quer desejar alguma coisa boa, um lugar bom para alguém, um estado, né? É um estado, não é isso? É um estado, O o estado é Pax, a paz. a paz. E o, a Um Pax é um lugar lugar. é um lugar. É. E qual é Paz o lugar? E o mais interessante, sabe o é que é? Qual é o lugar onde se manifesta, qual é o lugar onde existe a Pax. Pax hoje? Qual é o lugar? O sempre. E onde é que é o sempre? Aqui, agora. Muito bem. Ah, viu? Aprendi! E eu quero dar uma boa notícia para vocês, tá? Isso. A boa notícia é o seguinte: eu estava falando com o Jorge, nosso convidado, nosso querido amigo e irmão. Em agosto, no final de agosto, um sábado a ser determinado, nós vamos tomar como contumácia, sempre que possível, uma vez por mês, nós vamos nos reunir com você. Nós vamos estabelecer um lugar, nós vamos determinar umas 3 horas cada tarde. Com um tema de extrema relevância que possa fazer-nos crescer Um conjuntamente, né? tema divertido. Isso, divertido, É. onde você vai poder perguntar e interagir conosco. Isso é um compromisso que Jorge e eu assumimos com você. Essa é a alvíscera que nós temos para passar para vocês hoje. Então, vocês vão saber, através do Vida Inteligente, pela mala direta. Então, eu acho que tudo, como é que é? Insemine, não sei o quê, não, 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 como é que. Eu enrolo, mas você sabe o que eu quero dizer, né? Hein? Você enrola e a gente desenrola. É isso É aí. o spes mestres in semine, a esperança reside na semente. Na semente. Então é isso. Então a semente É. está. Esse encontro que a gente conversou, só aproveitando um minuto que falta, Isso. é assim, é porque já aconteceu, para que tudo isso que a gente conversa se tornasse realidade, assim como é a realidade, para que o mundo da Pax se estabelecesse o sempre, então houve o Et Occidente Lux, quer dizer, a luz não vem mais do Oriente, ela vem do Ocidente. Então a gente está começando de criar uma. Nos reunir, eu, você, o grego, todos nós, e dar o nome de Et Occidente Lux, né, e um subtítulo de um olhar sobre o invisível. Conversar sobre o que a gente tem conversado aqui, para que a gente consiga daí, mais próximo, vitalmente, criar um movimento, criar uma massa crítica, remexer positivamente
né, o astral é mente concreta, daí não só mais o meu, do grego, não só a minha diversão, mas a diversão de vocês, e daí nós juntos, né, vamos fazer um movimento, vamos fazer um acordo, É né, isso aí. é um acordo, e vamos transformar esse mundo, vamos deixar, fazer com que esse mundo, né, ele seja visível para todos, mesmo para aqueles que têm mais resistência em ver o que já é realidade, que é o futuro, que é o sempre. De minha parte, um fraterno abraço a vocês e até daqui a alguns dias. Obrigado. Então, aquele abraço e o atniatniatat e o até sempre. Fiquem em paz. TV Floripa apresentou Vida Inteligente. TV Floripa apresenta Vida Inteligente. Boa noite, Floripa. Boa noite, Brasil. Boa noite, mundo. Estamos mais uma vez aqui reunidos nessa quinta-feira, nesse grande congraçamento, nessa contagem regressiva que a gente faz toda semana. E satisfeitos pela repercussão também do que nós fizemos a semana passada, por ocasião do lançamento do livro dos nossos queridos amigos, irmãos Ubirajara Franco Rodrigues e Carlos Reis, A Desconstrução de um Mito. Aquilo que vocês viram e onde eles são muito contestados pelas pessoas, antes mesmo dessas pessoas lerem o livro, principalmente porque chamam a atenção dos estudiosos, dos pesquisadores, sobre a procedência dos seres que tripulam os discos voadores. Nós não temos prova alguma de que eles ao menos sejam extraterrestres. Isso se aprofunda depois do programa, um irmão nosso me chamou a atenção por um aspecto que eu não havia levantado, que realmente é muito interessante e talvez seja realmente um marco dentro da pesquisa e quem sabe de coisas mais profundas ainda que não é tempo da gente discutir. Mas eu concordei com ele de que nós, sem sabermos, talvez os próprios autores não saibam também, eles estejam e estão trabalhando a favor da lei, isso é líquido e certo, mas isso é mais para frente. Aquele abraço cordial de toda quinta-feira para os nossos amigos do Brasil, de todas as localidades, esses nossos irmãos que cada dia crescem, alguns que fazem questão de se comunicar conosco, outros que fazem questão de ficar no seu silêncio, não importa, importa que o nosso trabalho está sendo realizado. Essa é egrégora que nós falamos aqui. Outras explicações demos sobre o que é isso, está crescendo cada dia mais e essa sementinha está germinando já há 4 anos. E espero que seja para sempre essa palavra que a gente se habituou a utilizar aqui. O tema que nós escolhemos hoje para falarmos é algo que os espiritualistas, os esotéricos, os exotéricos escrevem, falam e não se sabe qual é o significado correto. Todo mundo fala em mônada. Hoje nós vamos falar de mônada. Quando eu vinha para cá, todo mundo sabe que eu sou grego. E eu falei, poxa, mônada. Vinha pensando antes no caminho para cá. Mônada, mônaca, mônada vem de monadico. Monádico, em grego, monadico, significa único. Então, acho eu. Tá pensando com os meus botões. Se eu soubesse tudo, eu nem trazia entrevistado aqui, eu ficava falando o tempo todo. Então, eu estou ávido para saber sobre o assunto. Aí eu pensei comigo, monadicó. Monadicó é único? Mônada vem de monadicó. Então, o que será mônada? Eu vou
antes de apresentar o convidado, que eu acho que vocês não sabem quem é hoje o convidado, eu vou ler sobre esse texto, porque eu vou cobrar dele. Das outras vezes, vocês sabem que eu não trago nada, mas hoje eu faço questão. São dois textos, um que eu trouxe e o outro que o meu convidado trouxe, e vou ler ambos, para que a gente se posicione e depois a gente possa dissertar. E eu vou explorá-lo nisso aqui que está escrito hoje. Hoje eu trouxe colinha. Uma mônada é um centro de consciência, centelha na chama, ela participa das qualidades do todo. Lembra da semana anterior, com o Jorge, que nós falamos sobre o todo? O uno no todo e o todo no uno? Donde é parte integrante, onisciente, onipotente no seu próprio plano. A mônada é limitada nos seus meios de ação pelos veículos de que se serve para agir nos mundos inferiores. Ela é o grande eu, o Purusha, o espírito do homem. A humanidade é tal como um imenso rosário que se tivesse despedaçado e suas contas espalhadas por toda parte, mas cujas contas devem ser encontradas para formar novamente o rosário. Sabem os mais evoluídos homens, ou aqueles a quem demos o nome de adeptos, que essas contas, as mônadas, aparentemente ilimitadas, possuem um número certo. E assim sendo, é lógico que cada uma delas tenha seu número especial. Daí dizer-se que A ou B não possui, propriamente, o nome que usa na Terra, mas o número que lhe é correspondente. E até determinada nota musical e cor, que já tudo isso se acha ligado entre si. Acrescentamos que todas essas coisas se acham ligadas ao mistério do número 777. Já falamos aqui um monte de vezes. E que tudo quanto se tem falado sobre tal número não passam de espessos véus que encobrem cada vez mais um mistério, que só é desvendado pelo homem no momento justo em que se harmonizar com ele. E eu vou dar a autoria de quem escreveu isso aqui. Professor Henrique José de Souza. É ruim, né? Então tá. Aqui é assim, na lata, como dizem. Uma outra versão aqui, uma outra versão, um complemento da mônada, agora em palavras, em outras palavras. A mônada, sem abandonar o seio do Pai, que está nos céus, transforma a energia universal em fluxo de vida. Essa propriedade de Forhat se manifesta no começo de um Manuantara, quando a energia cósmica passa através das mônadas procedentes de Manuantaras anteriores. Já vamos explicar isso tudo, calma. As mônadas permanecem nos subplanos superiores de Atman, realizando aí e nas regiões dos planos Anupadaka e Adi o mistério da unidade e multiplicidade simultâneas. Porém, o fio de vida que brota da mônada, como o raio de luz brota do sol, deve converter-lhe a vida, energia, em vida consciência através de sete etapas ou cadeias. Entenderam tudo? Beleza, ótimo. Então agora vamos dissertar sobre isso. Boa noite, Jorge. Como é que você está? Tudo bom? Tô bom. Aqui a gente, o gostoso é que a gente começa sempre sorrindo aqui, né? E termino do mesmo jeito. Termina E sorrindo. gargalho no intervalo. Eu Exatamente, sei isso como é que é uma é. Eu alegria. sou testemunha. É. É um prazer ter você aqui novamente. Igualmente, Greg. Obrigado, é bom estar aqui. Abraço a todos. Fraterno abraço a todos. Um abraço para Heloísa. Eu te falei que ela falou que sempre assiste, só que ela pensava que a gente era de outra cidade, De outra né? cidade, tá? E aí, Luísa perguntou sobre aquele encontro que você disse que ia fazer, então eu disse para ela que ia começar contigo, É, porque eu não ainda não sabia. tem data prevista, né? Mas aqui vocês vão ter as novidades, a hora que tiver que ser, vai ser. Vamos ver se ainda vai ser nesse mês de agosto. Esperamos que sim. É, pode ser. No final desse mês de agosto. Então, você se surpreendeu aqui com o texto ou não? Não, Não, você não, não. a tinta, né, e o que emanava da leitura é inconfundível. É mesmo, Só mas podia. ali para nós termos que Não identificar, né? tinha, sim, mas é aquele tipo de. Essa conjunção que o professor Henrique José de Souza faz quando escreve, né, que ele cria realidades e entrelaça,
né, e dá uma forma lúdica humana para o texto, isso é único. As pessoas identificam Não, isso, os... isso é único. Tá. Assim, você pode pegar e colocar entre Você vários sente a textos. vibração dele nas Não, palavras. a gente vê o resultado, né? Então você pode colocar vários textos e ler, que daí o que é de Henrique José de Souza, você identifica pelo tato, pelo cheiro, pelo que produz, é outro tipo de escrita. E Sim. veja que é diferente, inclusive a segunda leitura que você fez é de um Undiane, né? Então é um texto dado por um Undiane, né, que está ligado a Henrique José de Souza. Ainda assim, o resultado é diferente, Sim, com né? certeza. Então são dois textos que a gente só tem só que colocar ponto no final. Não É. tem como, não Não dá tem, para. né? Mas agora A nós gente vamos pode, ter que. nós vamos comentar, Claro, exatamente, isso aqui nós vamos. explicar o que está dito ali, né? Quer dizer, a nossa maneira de ver o que está dito ali, né? Perfeito. Mas são textos referenciais, né? São E textos vamos trazer isso de uma maneira inteligível para que todo mundo possa referenciais. entender. Então, você quer começar por onde? Eu quero começar pelo que você falou de início, do livro dos seus amigos, que daí o título do livro é A Desconstrução de um Mito. Isso. E sabe que para desconstruir qualquer mito, o mito como ele o mito ele é um conglomerado de crenças. Ele é um conglomerado que toma por base aquilo que foi plasmado pelo autor no momento da criação. Quando ele teve a ideia, então ele usa a energia vital para criar umas formas de pensamento ou seres no astral. Esse entrelaçamento, essa nova realidade que ele dá depois quando escreve o nome de livro ou uma peça de teatro, um filme que seja. Então, é uma realidade que se ninguém crê, só quem vai vitalizar é o autor. Se todo mundo lê e começa a se envolver com aquilo, isso toma forma. Então, no astral hoje, qualquer um desses personagens de desenho animado que vira filme, que a gente cultua na infância e ainda hoje, todos eles são seres vivos, né? E que existe entrelaçando todas as emoções daqueles que já leram, que vão assistir o filme, que se emocionam, que gostam, que odeiam. Então, esse conglomerado de coisas, ele toma a vida. O mito é quando então se cria alguma coisa, alguém cria uma coisa inicial e várias pessoas começam a acreditar ou desacreditar, não interessa, olhou para a coisa olha de volta, né? Isso começa a ser vitalizado e se torna uma realidade que pode depois vir aceito. Tanto é que se diz que uma mentira repetida 1.000 vezes se torna uma Uma verdade. verdade, né? Exatamente. Isso é uma estratégia esotérica, oculta, né? De quem trabalha contra a lei. De pegar e criar falsas verdades para iludir o povo, né? Então você cria uma mentira e é tão repetido, isso aí daí, alguns acreditam não, isso é vitalizado, se enraizou no astral, passa a ser verdade, Mas é né? incrível a resistência do ser humano ao novo, né, Jorge? Então, aí no caso daí, para desconstruir o mito, né, conforme é o título do livro, e eu nem sei que livro é, mas só comentando Sim, a só pelo frase título que é muito mesmo, a né? propósito Claro. para o nosso dia a dia. A única maneira de construir o mito é desvitalizar. Né? E você desvitaliza alguma coisa quando você entende aquela coisa e ela não tem mais influência sobre você. Não é quando você não acredita, porque você não acreditar em alguma coisa é vitalizar tal e qual você acreditasse. Da mesma maneira que amar é exatamente igual odiar, lembra, né? Que só, é a Sim, mesma coisa, só que com graus diferentes, né? perfeito. Então, você tem uma balança de quente e frio, o quente é um oposto, o frio no outro. É a mesma coisa, o que muda é só o grau de calor embutido em cada um deles, o amor e o ódio, a crença e descrença, enfim. Então, desconstruir o mito, se desconstrói o mito, se vê a realidade, entendendo o que é aquilo sobre o qual está escrito, né? Nem amando, nem odiando, nem crendo, nem descrendo, né? Nem tomando para si e nem querendo colocar à distância. Então, a maneira de se fazer isso é se lançando luz sobre aquilo. O lança-luz, né, é a luz do conhecimento e aquilo se devanece. Se sublima, e se ele for baseado na lei, né, na realidade, no que é verdadeiro, por trás do mito surge o real, Perfeito, né? com Se ele certeza. for construído em cima do astral, quer dizer, uma construção humana, né, ele vai ser sublimado, os valores enraizados ali voltam às suas origens, o ódio, o amor, a descrença, na crença, esse tipo de coisa, e ali não sobra nada a não ser um conjunto de elementais, agora já com um pouco mais de consciência. É por isso que foi levantado pelo nosso irmão ali de que a coisa pode ser maior do que até os Não, próprios autores e imaginam. isso realmente, isso é um mito que foi criado em função daquela É. questão do voador, do extraterrestre, as coisas assim, e a gente tem se empenhado aí em conversar a respeito, né, para mostrar que não é bem por aí, Então, eu tá? sei que a verdade realmente ela choca, né? Não sei se é o termo exato. Ela tem aquele primeiro choque assim de
de contradizer aquilo que a gente Não. sempre enraizou, porque tem muita coisa enraizada. Já falamos muito no programa sobre isso, É né, porque Jorge? assim, Éons que a gente carrega essas coisas que nos contaram, que nós não vivenciamos e que nos impuseram a verdade, entre aspas. Depois eu comento. Tá. Tá. A verdade, ela não, ela é chocante, né? Mas ela é chocante não para o ser que a contempla. Ela é chocante para o conglomerado de formas que você tem na sua mente concreta e que toma aquilo como surpreendente e ameaçador. Porque quando a verdade, ela ameaça aquelas coisas contrárias à verdade que eu tenho em mim, essas formas contrárias à verdade que em mim residem, que de mim se É a alimentam, resistência. é a própria sobrevivência, né? É o instinto, né, de autopreservação que faz com que a verdade me assuste, né? E aí eu fujo, né, da minha verdade ou da verdade como um todo. Mas isso é só questão de tempo, porque cedo ou tarde todo mundo acaba Todo do mundo mesmo jeito. acaba. Não tem. Jorge, você falou no programa, no último programa que nós tratamos, que nós voltamos ao tema de espírito, de alma, você lembra direitinho aqui? E nós havíamos falado antes daquele programa, num programa qualquer, de que o espírito, assim, quando a gente passava para o outro lado, nós voltávamos para a nossa Passavam para mônada. o outro lado, você Passava vai para o outro lado. ver. É, né? Esse é um conceito que não existe. É certo, A mas gente não vai para lado nenhum, né? A gente já tá é lá, bom a né? gente esclarecer, É, claro, porque todo esse mundo pensa passar para o outro lado, é. né? O outro lado da É, outro vida. lado não existe. A vida é aqui e a morte, baseada na nossa ignorância, ela é aqui também. Não tem outro lado, Então, e você fez uma referência no programa que né? nós fizemos especial sobre alma e espírito. Acho que nós fizemos um programa com Não me esse lembro. título. Você disse que a alma, o espírito, ou seja lá o que for, sei lá, que eu me confundi a semana passada, ainda estou, a semana retrasada, estou digerindo ainda, né? E voltávamos para a nossa mônada, que uma mônada representa uma família, alguma coisa assim. Então, é um bom gancho para a gente entrar na questão da mônada. Podemos definir a mônada? É bom porque assim, esse tempo que a gente termina de conversar aqui é como descascar uma cebola, né? A gente cada vez tira uma É, camada, mas no exatamente. fundo só tem uma coisa, né? Então a gente está tirando aqui são só camadas. Então é camada do mesmo assunto para preparar a ambiência, né, Sem para o que dúvida. está sendo dito, né? Até que no final das contas, o que que vai ser dito? Nada vai ser dito, porque daí todo mundo vai ter sua própria verdade. E essa que importa, né? Isso Porque a que gente não importa. tem verdade nenhuma para dizer para vocês. Uma outra coisa que daí cabe comentar. É que tem um aviso aqui no painel eletrônico. Ah, então tá. Aqui nós vamos dar um break, porque nós vamos tomar água, que eu estou aqui com pigarro, e nós vamos trocar os microfones, tá? Então a gente volta já já. O Fernando vai cortar? Um Primeira minutinho a vez gente que não volta. tem um comercial. É, não temos, vai ser o primeiro Até daqui a comercial aqui. pouco. Até já. Voltamos já. Estamos apresentando Vida Inteligente. Você é contra ou a favor do aborto? Contra. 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 Totalmente contra. Você conhece alguém que já fez aborto? Diversas. Conheço. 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 Várias pessoas. Essa pessoa deveria ser presa? A TV Floripa agora está na internet. Assista em www.tvfloripa.org.br. Estamos apresentando Vida Inteligente.
Uma das coisas que o nosso telespectador mais gosta, Jorge, é exatamente isso. Ele sabe que é ao vivo, ele sabe que é tudo autêntico, ele sabe que pode interagir. Inclusive, quem telefonou para cá dizendo que o nosso som estava ruim, que não estava conseguindo ouvir o Jorge, foi uma telespectadora. Então isso é bacana. Isso a gente pode interagir, pode participar e se faz tudo aqui em cor e ao vivo. Então vamos dar sequência, Jorge. Sim. Então, uma coisa que eu queria comentar é com relação ao que você disse, antes da gente entrar propriamente no assunto. Sim. É que você falou que daí você estava na vida para cá, e então você pensou sobre mônada, e daí que era... Que significa... Monádico, monadicô, do sim, grego. Sim. E que daí você, como você não sabe tudo, se você soubesse, não precisava de convidado. Está completamente enganado. Não, ninguém veio aqui que saiba tudo, nem não, saiba claro nada, que não. E jamais virá alguém. Mas né? Nós aprendemos em cada programa. Aqui. Não, então tá... Então eu trago um convidado para que nós dois, perfeito, e nós todos aprendamos claro. Junto, mas de saber tudo, senão... E agora não. Também me lembrei, porque da outra vez, foi na um outro programa, ver como é que as coisas assim, são elementares. Tudo. Da outra vez, quando eu vim aqui, aí você perguntou o que eu tinha falado na vez retrasada. E eu não me lembro, né, óbvio, né? Aí você falou assim, ah, pelo menos uma coisa você não sabe, né? Eu não sei nada, eu só venho aqui só para comentar, né, o que eu penso que é a forma como as coisas claro, funcionam, né? Claro. Então tá, bom. Eu estava antes de vir para cá, então tá uma chuva danada. Eu trabalho ali na Rio Branco, o escritório da Diferente para a Avenida, né? Isso agora é mais 7 horas, não sei que hora que era. Uma chuva muito grande, escuro, e aí aquele trânsito horroroso, né? E eu estava pensando em mônada, né? Estava pensando a respeito, e daí fiquei de pé ali perto da janela. Né? E pô, pensar em mônada é você pensar num manuântara ou uma vantara, né? E uma avantara significa 4 bilhões 320 milhões de anos. Então isso o que significa a palavra em si, a tradução dela é o quê? Não, primeiro uma avantara, né? Em termos de idade, é 4 bilhões 320 milhões de anos solares, né? Isso é o tempo de existência de uma mônada. E eu tenho pensado assim, pô, eu estou pensando em mônada, 4 bilhões e 320 milhões de anos solares, né? E eu estou olhando esse pessoal que está passando ali embaixo. É cada um no seu carro preocupado com a chuva, com o frio, que tem que ir para casa para comer, que tem conta amanhã e tal. Que caos que é essa existência? Né? Que caos que é essa existência, né? Pois é, mas aí foi só, assim, um bilionésimo segundo, porque não é caos. É que quando a gente pensa no ser humano, isso é uma coisa muito importante, pelo menos para mim, é assim, é que nós somos um ser cósmico, o único no qual se mistura a mais alta espiritualidade com a matéria mais grosseira. Nós somos o ponto de inflexão que une o visível com o invisível, né? O espírito com a matéria, um ser altamente complexo e altamente especializado. Por isso que, às vezes, não compreende a realidade, porque a gente tem que ver a coisa da maneira correta. Você está falando isso limitando ou no todo? Não, vou complementar. Ah, então tá. Nós somos a união entre a mais alta espiritualidade e a matéria mais grosseira, né? E o único que consegue transformar toda a matéria cósmica em seres vivos em todos os planos. Por isso, somos deuses. Quando você fala cósmica, você fala no holos. Você está dizendo de tudo. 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 Bom, aí é sério demais o negócio. Eu sei, mas a gente sempre fala sério. Então deve ser não, divertido. Claro, mas aí a amplitude... Disso que você está falando... Não, e assim, a gente nunca conversou, nesse ponto a gente vai conversar hoje sobre a questão da mônada, para ver a antiguidade de cada um de nós, a complexidade de cada um de nós. E eu também estava me lembrando, agora quando estava estacionando ali, que daí então a gente falou que quando um ser humano se ilumina, aí uma estrela se apaga, ou isso. Uma estrela se acende. Aí você falou, mas não era o contrário? Não, é que assim... É que quando o ser humano se ilumina, aí a estrela, ela se apaga no céu e se acende nele. Ela passa a ser o ponto bindu, o oitavo, né? Porque se realiza o pai e mãe, se realiza Deus no homem. E da mesma forma, quando chega no final de um ciclo, né? E a mônada não atinge, já vamos falar a respeito, o seu nível de evolução apropriado para ela ser transbordada para o ciclo seguinte, né? A estrela correspondente se apaga e aí se apaga, se extingue. Então, vê que o mesmo acontecimento, né, ele tem duas tônicas, como sempre, né, dependendo do resultado do próprio ser humano. Mas, pô, vamos voltar, eu vou ser insistente. Eu sei. Você está falando, você sabe que eu sou chatinho, né? Não. Nós estamos falando não de é que eu não sei que você é chato, eu acho que você não é chato. É um grão de poeira,
dentro dessa imensidão. Nós estamos dentro de uma galáxia que a própria ciência está cansada de ver. O Hubble está aí, trilhões, quadrilhões, quinquilhões de não conversa sei o quê. Fiada, grego. Tudo bem, e nós estamos aqui, você está falando, você acabou de dizer uma coisa eu vou dizer que ficou outra, claro, gente. E vai dizer mais, ficou claro. Então, o ser humano não tem a mínima consciência do que ele é. Não. Nada. Não. Então, eu me choco, recebo isso aí com uma baita surpresa. Viu a questão do choque, da contemplação da verdade? Claro, exatamente claro, isso. Claro. Isso que eu falei, eu falei para você que daí ia mostrar como é que é, exatamente isso. Porque a distância daquilo que você acaba de dizer e o que a gente vê, puxa, fala, isso aí não condiz, em absoluto não. É a distância entre aquilo que eu acabo de dizer e aquilo que a gente pensa que vê. Perfeito. Perfeito. Né? Aí sim, e a gente pensa que vê isso aí, então, na chuva, o trânsito trancado, não sei o quê, aquela história do trânsito que a gente comentou algumas semanas atrás, lembra? Então, acontecendo ali, e eu vendo aquela confusão na cabeça das pessoas, quer dizer, vendo, pensando que as pessoas ficam confusas, né? E vendo, né, ou pensando sobre a outra ponta do processo, né, que assim, há 4 bilhões de anos e com a questão da cosmogênese, antropogênese. Então, até tem uma música do Raul Seixas que fala que os problemas do universo se misturam com a conta do açougue ou com a conta que vai vencer alguma coisa. Sim, é sim. Bem o dia a dia, né? Bem o dia a dia. Só que daí isso não é errado e não é limitante e não há assim, nenhuma falha humana, né, em você conviver com as duas coisas. É exatamente você colocar em você, né, a matéria mais densa, o elemental mais denso, que é aquele, o problema no trânsito, com aquele pensamento mais abstrato, que é o pré-cosmogênese, colocar um de frente para o outro, aí a cosmogênese nunca mais vai ser a mesma porque ela está contemplando o problema no trânsito, e o problema no trânsito jamais vai ser a mesma porque agora ele contempla a cosmogênese. Nós fazemos isso. Quando você fala de cosmogênese, é claro, nós estamos falando de planeta Terra, nós estamos falando da cosmogênese, a gente, todos pensam, todos acham que nós estamos falando da gente. E estamos falando da gente, né? Porque estamos falando planeta Terra, Florianópolis, Brasil, mundo, tudo isso aqui. Então, como é que a gente pode vivenciar essa visão macro do que você está falando? Tá. Porque existem mundos superiores ou não existem mundos superiores? Você está dando uma conotação, você está dando uma valorização, você está dando uma grandeza. Colocando o ser humano no seu devido lugar. Perfeitamente. Sim, que isso aqui é sério e merece um esclarecimento. Que eu sei que vão me escrever e-mails, vão me perguntar, e eu vou ter que ficar rebatendo e-mail para você. Então, quero... Às vezes o Grego manda alguns e-mails, e aí, às vezes eu respondo, às vezes não. É, né? Porque claro. Muitas vezes a falta da resposta é a melhor resposta, né? Também. É. E às vezes é porque não dá tempo mesmo. Bom, então vamos... Estou surpreso. No ar, surpreso. Que massa isso. Então, ó. Vamos um pouquinho mais para trás, então. Tá. Tudo isso que a gente vê aqui, nós começamos sobre Suras, Agnisvatos, Barishades, sobre a raça lemuriana, a Bória, a Hiperbória, os Atlantes, a raça Ária. Nós focamos sempre a nossa conversa, né, aqui no planeta. Né? A gente pegou e nós ficamos só na vizinhança da nossa casa, né? Sempre assim, né? É, uma apesar outra vez... de a gente falar dos planetários, das rondas e sim, essas coisas mas todas. Mas não assim, passo a passo, né? Sim. Então, daí hoje vamos falar um pouquinho, uma etapa que antecede, né, a isso que a gente conceitou como existência, para mostrar o que é a mônada, né? Primeiro assim, antes de voltar a essa questão da gênese cósmica, né? Antes que aconteça a matéria, né, o próprio não manifestado, ou Deus, ou que nome se queira Brahma, que não interessa que nome a gente queira dar, ele se divide em partes primordiais que elas tendem a adquirir consciência. Essa parte primordial, ela é a mônada. Aonde habita a mônada, fisicamente. Lembra que foi falado aqui pelo Diane? A mônada, ela habita na parte superior do mundo átmico. E o mundo átmico simplesmente é o mundo no qual existe o que a gente conceitou com espírito. Ou espírito ou veículos superiores é Atman, Buddha e Manas, a tríade superior. Na parte superior do átmico é onde emana, né, o que a gente conceitou com a mônada. Daí
Aí então ela esparge, ela desce e se projeta na matéria, e aí existe a mônada De humana 7 em 7, como nós em falamos escala há. de 7, porque a evolução do pramanta ela acontece em 7 linhas do pramanta, com 111 adeptos Virou primordiais, 777. aquelas linhas, Abiala, Najib, Rakov, Simoria, Sim, já Kutumi, falamos. Serapis, essas assim, tal. Aí então ela vem, desce e se espraia, ela vem e se capilariza até chegar na unidade de evolução. E tem um conceito muito interessante que assim, que o ser humano, ele é uma mônada, né, ou parcela de mônada dentro do Atni, Atni, Atati, que ele tem, ele está revestido, né, de necessidades kármicas que justificam uma existência. Entende? Então, o ser humano, ele é um conglomerado de necessidades kármicas que justificam aquela existência, mas ele está acima da sua própria existência, porque ele é aquilo que a gente conversou. Ele é o fiel da balança, ele é onde se encontra o visível e invisível, né? Onde a matéria mais densa e a matéria mais sutil, o máximo da iluminação, se encontra com o máximo da falta de consciência para ser transformado. Bom, vamos voltar. No, né, na, é, ciclo planetário anterior, quando ainda a vida se processava na Lua, no planeta Lua, que hoje é um satélite porque houve a queda lunar, e aí por conta disso então não deixou de existir enquanto planeta. Então, o processo de evolução era exatamente igual o que a gente vê hoje aqui, era também em escala setenária. Então, os Barixades, né, que hoje a gente assim chama de Barixades, então ele se dividiu em 7 níveis de evolução, da mesma forma como a gente, em 7 planos também. Quando então terminou o processo de evolução no que a gente conceitua, né, hoje a gente chama de Lua, e que era a ronda planetária dos Agnis Vatas, então existiam 7 níveis, né, de mônadas. Porque isso que é uma coisa muito interessante, que a mônada, ela existe, quando ela se divide, veja que ela atinge todo o universo manifesto. Então tem mônada do reino mineral, tem mônada no reino vegetal, tem mônada no reino elemental e tem a mônada do reino ominal, ou Jiva, né? E a mônada Jiva, então, e a coisa também, estou fazendo um parênteses, é uma coisa muito interessante, porque assim, o Jiva, né, ele estava em processo de transformação em hierarquia, né? Isso a gente não falou aqui ainda. Não. E veja que assim, e a evolução do Jiva, ela começou no início da cadeia, né? Não da cadeia terrestre, mas no início da cadeia, né, do que antecedeu os próprios Asuras, e haveria um tempo em que o Jiva adquiriria o direito de ser chamado de hierarquia, né? E esse tempo em que o Jiva, né, ele se transforma em hierarquia é hoje, né? É esse tempo que a gente está vivendo agora. Então Caramba. é no determinado ramo racial da quinta raça mãe, né, do ciclo planetário da Terra, com o transbordo da vida da Lua para cá e com a participação de todas as hierarquias que o antecederam. Então hoje, né, hoje nesse período que a gente vive agora, de 1800 para frente, veja que 1800 para frente, então são 200 e poucos anos, 200 anos em 4 bilhões, 320 milhões de anos, né? E a gente está vivendo hoje, né? A gente está participando, não é, do processo de transformação da humanidade em hierarquia Jiva. E a hierarquia Jiva é uma coisa assim tão interessante, porque a hierarquia ela é perene até o final desse universo. No próximo ciclo planetário venusiano, a hierarquia Jiva ela assume a posição que hoje teriam os Agnis Vatas. Agnis Vatas sobe, sobe de escala e um deixa de participar desse ciclo. Então a gente adquire o direito de, na próxima gênese planetária, nós fazermos o mesmo papel que a gênese dos nossos pais lunares e pais solares fizeram conosco agora. Então a gente está participando do exato momento em que o Jiva se transforma em hierarquia. Meu Deus do céu. Não é uma coisa massa? É. Agora, ó. Se vocês acharem o grego por aí, vocês me chamam, faz Não, uma outra. e é uma coisa assim, e, veja, e quer ver uma coisa? Então, grego, assim, agora eu vou voltar, e até muito a propósito do comentário que a gente vai fazer, vamos parar um pouquinho, que 3 anos vão ter muito tempo. Então, por assim, tem essa questão das castas, né? Então, que se diz que lá no caso da Índia tinha aquelas castas, então, Sim. esse sistema de castas e tal. De onde é que se origina isso? No final da Gênesis, né?
do planeta que nos antecedeu, que no caso era a Lua, os Barixades, aí então tinha várias categorias de mônadas evoluindo. Então tinha a mônada que animava o que seria o equivalente ao homem hoje, né, que seria a mônada humana, o equivalente. Tinha a mônada que potencialmente animaria o que viria a ser os Jivas. Tinha a mônada que animava os animais superiores, mônada que animava os vegetais superiores, que animava os minerais superiores, e as mônadas que animavam três reinos de elementais, também no ciclo anterior, da mesma forma como tem hoje. Quando a vaga de vida ela transborda, acabou o ciclo lunar, ela transborda para o seguinte, quando a Terra ainda era ígnea, então esse transbordo de vida para cá, essas mônadas, elas permanecem. Então veja que a mônada que me anima, né, e a mônada que te anima, que pode ser a mesma ou não, eu não sei, ela já existia antes da Terra sequer ser solidificada. Então você quer dar uma idade para a mônada? Então são 4 bilhões 320 milhões de anos. Isso é uma mônada, né? Isso, agora que nós somos hierarquia, nos dá o direito de ser o que eu disse. Nós somos exatamente o que une o visível e o invisível. Quando transborda essas mônadas para cá, o que acontece? As mônadas de primeira categoria, que seriam o equivalente aos humanos do ciclo anterior, né? Elas vêm e aí passam pelos ciclos aqui no nosso planeta, eles passam, eles obtêm a experiência mineral, vegetal, animal e entram no nominal. E aí, entrando no nominal, então elas acompanham o que os Asuras, né, os Agnisvatos e Barixades fizeram até chegar no Jiva hoje. As mônadas de segunda categoria na Lua, né, elas que animavam, que seriam os animais superiores, elas adquirem o direito nesse transbordo de vaga de vida para o planeta seguinte a encarnar como humanos, também como Jiva, né? Porque o Jiva, só fazer um parênteses, tem o Jiva, que somos nós, a hierarquia Jiva, e tem o Jivatma, que é o Jiva já quando ele está, o Jiva iluminado, isso se transforma no Jivatma. No processo de descida, né, até chegar a isso que você diz, que a gente está dando muito valor ao ser humano, o ser humano, eu, você, a Rose, o Alvin, a Emberê, quem está nos assistindo, teu filho. Então, o que acontece? Antes de, né, eu pensar em ter o corpo físico, eu tenho três impulsos iniciais, né, onde é plasmado Atman, Budi e Manas. O meu espírito, ele é parido. Meus veículos superiores são paridos baseado no influxo da própria mônada. E aí, então, a vontade, com o primeiro influxo de uma hierarquia arrúpica, que não tem forma, que não vou falar o nome aqui, porque não é o momento agora. Então, a primeira hierarquia arrúpica, ela injeta no plano átmico a vontade, baseado na ação da mônada, que é você, que sou eu. Aí, olha só o que acontece. Essa injeção de vontade divina, né, no plano átmico, cria a primeira veste, né, que vai ser o meu corpo. Aí, a segunda hierarquia, ela vem e injeta no plano búdico, né, o que a gente conceitua como sabedoria, né? E aí eu tenho o segundo corpo desse do que seria o meu veículo superior. Essa, a terceira hierarquia, ela injeta também, baseado na ação da mônada, no terceiro plano, né, o que tem a gente conceitou como atividade divina. Aí então eu tenho Atman, Budi e Manas, vontade, sabedoria e atividade. Antes de eu existir fisicamente, três hierarquias arrúpicas. Arrúpica é que não tem forma, né? Então elas já tiveram que agir para preparar o elo de ligação do mundo invisível com aquilo que vai ser o mundo visível, né? Aí entram em ação aquelas que a gente tem falado, que são os Suras, Agnisvatas, Barixades e os Jivas agora. Deu as sete partes. Então você vê que o que eu tenho na mão, o poder que eu tenho na mão, o conglomerado de poderes que eu sou, o complexo que eu sou em termos de ser humano, ele antecede a própria criação do que a gente conceitua como espírito ou veículos superiores, que é Timã, Budi e Manas. Esse é o ser humano. Aí então, o que acontece? Então, fechando parênteses, voltamos lá. Então, transbordou a primeira hierarquia para a Terra, né, e deu então a primeira categoria de seres humanos. A segunda, que são os animais superiores, ela transborda e vem e encarna como Jiva. A terceira, que são os vegetais superiores, vem e encarna como Jiva, desde o início da gênese do planeta. E a quarta, né, que seriam os minerais superiores, ela vem encarnar como ser humano, só que daí ela só passa a existir em meados da terceira raça mãe da raça lemuriana. E aí então é aquele ser humano com pouca experiência de vida. Essas quatro hierarquias primeiras que transbordaram para cá,
para o que é nosso planeta, é que gerou o conceito de casta. Só que desde o conceito de casta é interpretado erroneamente, né, do ponto de vista humano, dá o conceito de casta que existia tradicionalmente na Índia, que hoje ainda existe, que é o brâmane, não pode se misturar com o guerreiro, que não pode se misturar com o sacerdote, que não pode se misturar com o sangue nobre, o sangue azul, com o sangue não sei o quê. Até porque sangue azul, isso é um mito, é uma mentira criada intencionalmente, porque o único sangue azul quem tem é o apta é a realeza, é a divindade antropomorfizada. Fora disso, é todo mundo igual. Inclusive, tem alguns que acham o sangue azul ser muito pior do que a quarta hierarquia que transbordou da Lua para cá e que não tem consciência nenhuma. Só me diz só para um esclarecimento entre mônada singular e mônadas. Tá, esse esclarecimento. A mônada, ela, de início, então eu tenho um influxo de mônadas. Por exemplo, a gente fala que mônada é um número ilimitado, né? Não é. Né? Também é em 777. Sim. Quantos bilhões de seres humanos tem na Terra hoje? Quase 7. Quase 7. Pois é. Então são 777 bilhões de mônadas dentro do Manvantara ou Manvantara, né? Então, só que nesse caso... De mônadas? Nossa, mas como? Aham, exatamente. Só que é o seguinte, nem toda mônada, né, ela tem idade, né, para ser jiva. Isso que tem que entender. Porque o jiva hoje, ele é a humanidade, hoje o homem, hoje o ser humano... Ele é a cereja do bolo. Ele é o máximo da evolução que se chegou da união do humano com o divino. Então, mas quando você disse em outras ocasiões aqui, e hoje também, vamos dizer, eu e você talvez sejamos da mesma mônada de outras pessoas. Então, existem mônadas e grupos de seres, vamos chamar assim, são alocados a essas mônadas. São entrelaçados, porque assim, uma mônada humana... Por que elas são diferentes? Por que existem mônadas diferentes, assim vamos dizer? Isso que eu acabei de dizer. No transbordo de existência do ciclo planetário anterior para esse, veio quatro categorias de mônadas. Ah, tá. Então vamos lá. Essas quatro categorias aí encarnam como seres, não que eu seja mais antigo ou melhor que você, ou que você seja mais antigo que eu. Sim. É que o nosso tempo de existência é diferenciado. E daí que as pessoas confundem em outros aspectos. É bom a gente falar de alma gêmea, de empatia que tem por determinadas pessoas. Não existe. Provavelmente deve ser a mesma mônada, né? Não. Também nem isso? Não necessariamente também? Não, porque a empatia, ela se dá no vital e no astral. Né? Nada a ver com outros níveis, então. Nada a ver com o nível superior. Perfeito. Ótimo esclarecimento também. O conceito de amor, o conceito de empatia... Vamos acabar com esse mito também, então. Qualquer conceito humano que a gente tenha com relação ao gostar ou não gostar de um ser humano, ele existe só até onde os olhos alcançam. No plano invisível isso não existe. No plano Perfeito. Do espírito, Muito no plano da mônada, colocado, isso então, é impossível. Porque na medida em que eu subo, é um só. Né? Eu tenho a vida e a energia. A vida e a energia, ela se lança, ela se capilariza, ela se projeta na multiplicidade. Se projetou na multiplicidade, ela vai se fazer o quê? Ela vai se transformar em vida consciência. Sim, aí já não tem essas coisas. Até você falou agora há pouco em eon. Isto. Né? Eon, em grego, tem a ver com idade. Exato. Né? Só que também eon é um átomo cósmico consciente, que seria uma mônada depois de todo o processo, de todo o trabalho de passar, né, em 777 grupos de encarnações em um ciclo. É que também ao contrário não é, né? Sim, mas é porque não é anagramaticamente, e tem a ver com a coisa terra que a gente já falou aqui, já, né? Da já verdade falamos, a Arca de Noé é um programa específico. Exatamente. Deixa eu fazer uma coisinha que está me... Uma pergunta que não quer calar, né? Vai ter tempo. Considerando aquilo que você falou e me chocou no começo, né? Da nossa importância, e depois você fala ainda em karma. Então, como é possível para uma mente... Já captou, Boa, né? Claro, como é falar. Possível para uma mente concreta, e que todo mundo está nos assistindo hoje, essa importância de que nós temos, você falou a nível universo, não estamos falando de galáxia, não estamos falando de planeta. Toda essa importância. Então, que coerência teria numa mente racional, quarto sistema, sei lá que tipo de nomenclatura que a gente dá... Que lógica teria existir karma, existir resgate em seres que estão participando desse processo e momento únicos? Muito bem. É uma bela pergunta. Veja que interessante. Então, no planeta anterior, nós tínhamos quatro hierarquias que transbordaram como hierarquia jiva, né? E três hierarquias que transbordaram para cá como três hierarquias de elementais, que é uma coisa que a gente nunca falou aqui também.
Então, todos os elementais, todos eles se dividem em três hierarquias somente, três mundos de elementais somente, três tipos somente, né? E veja como é muito interessante. É uma coisa muito interessante. Então, isso a gente nunca falou também. É assim, quando então há o transbordo, né, dessas consciências que seriam os elementais da cadeia anterior para a existência que nós temos hoje, né? E veja como é interessante. Assim, o elemental, ele é formado, assim, tem o elemental do plano vital, tem o elemental do astral, tem o elemental da mente concreta, né? Que é a forma de pensamento. E onde que essas criaturas habitam? Será que o mundo dos elementais é um mundo separado do mundo do meu plano astral, do meu plano vital, do meu plano mental? Não. Veja que massa. Então, quando o ser humano ele está sendo formado, né? Dentro do plano, né, do plano vital e do plano astral, que é o nosso plano do mundo das nossas emoções e do mundo da mente concreta, uma camada desse mundo onde nós habitamos, né, é o mundo dos elementais. Então existe um mundo de elemental no plano vital, que são os que cuidam da natureza, assim. Existe um mundo de elementais dentro do astral e um mundo de elementais dentro do plano mental. Caramba. Vê que massa. Por isso que existe assim, ó, o elemental entrelaçado e o elemental desentrelaçado. Essa primeira camada de elementais em cada um desses três planos, eles são desentrelaçados. Desentrelaçados. E existe a massa do plano, né? Quando daí eu tenho uma emoção, eu crio uma forma, um elemental no plano Isso. astral, entrelaçado com todos os demais. Desse mesmo plano astral. Do mesmo plano, do Não mesmo com os plano. outros planos. Do mesmo plano, não, entrelaçado sempre do Do plano. plano Sempre dele, do sim. plano. E veja a coisa muito interessante, assim, que o ser humano, então, ele é senhor do seu próprio plano vital e senhor de todos os elementais do plano vital. Então, o elemental do plano vital, do astral, do mental, o elemental como um todo, tanto faz, Silfide, Nereida, Gnomo, Salamandra, Fada, Duende, todos eles, ele vê o ser humano, né, como o seu senhor. Qualquer um ser humano, qualquer um ser humano, ele é senhor absoluto a ponto de ser confundido com a divindade pelo elemental. Sim. E aí eu sou senhor de quem? De todos os elementais da natureza, de todos os três reinos de elementais e dos outros que eu crio. Quais outros que eu crio? As emoções, meus instintos e meus pensamentos. O que que acontece? Quando o elemental nesse plano ele evolui nessas eras sem conta, ele se desentrelaça e sobe na hierarquia. Vai para um outro plano. O subir na hierarquia, ele sair e conseguir ter um trabalho específico. Então, dessa horda de elementais que eu tenho no plano mais denso, aqui embaixo, ele sai e cuida do rio, da árvore, não sei o que tal, mas ainda ligado a isso aqui. O que que acontece? Quando daí eu faço com que o ser que eu estou criando no plano astral, né, a minha emoção, ela seja uma emoção elevada, de acordo com a lei, visando o bem da humanidade, uma emoção consciente, esse elemental, que é um ser vivo que eu criei, veja o poder que nós temos, porque esses elementais que cuidam da natureza, os elementais dessas três camadas, eles são seres que foram transbordados de um outro sistema planetário. E é dado ao ser humano hoje criar elementais nesses três planos a seu bel prazer. Então, qualquer emoção que eu tenha, eu estou criando no plano do astral um elemental, um ser vivo, da mesma forma como um ser que veio, né, de toda uma existência anterior, com o mesmo poder, a mesma capacidade, só que com uma diferença: o que eu criei está se alimentando de mim. E ele tem preponderância, ele tem determinância, ele tem influência e poder sobre a natureza. Inclusive, natureza, a gente pensa assim, não, a natureza é o que nos cerca, é o meio ambiente, é o mar, é o rio. Conversa fiada. A natureza é todo o universo, porque todo o universo está mergulhado em um elemento no qual a natureza visível está mergulhado, que é o Akasha. Essa é a natureza. Quando eu crio um pensamento inadequado, ou uma emoção inadequada, ou um instinto inadequado, eu firo a natureza, porque esses elementais que estão nessas camadas, eles cuidam não da natureza visível, da natureza invisível também. Eu prejudico, e essa categoria de seres, veja como é interessante. E aí vem a questão do karma. Essa categoria de seres que eu estou criando aqui, esse elemental que eu estou criando, essa emoção que eu estou criando, esse pensamento que eu estou criando, esse instinto que eu estou criando,
Ele é um ser vivo que, quando passar para a cadeia seguinte, que é a cadeia venusiana, né? Esse pensamento que eu tive, ele vai nascer como um ser, como uma pessoa. Então, eu estou criando seres, estou criando filhos que vão ser seres na cadeia seguinte, que vão ter que passar por um processo evolucional. Agora, imagina um pensamento de ódio porque alguém me fechou no trânsito. Está criado. Está vivo, está alimentado, está transitando no astral e interagindo com os elementais que vieram do sistema anterior, né, adquirindo consciência específica, vitalidade específica e, se não for sublimado, ele transborda para a cadeia seguinte como um ser vivo, visível, físico. Que ser vai ser esse? Putz, tenho que fazer uma pergunta. E os outros mundos? O que que está acontecendo no resto, no universo, em toda essa imensidão? Não adianta sorrir, não. Aqui é pega, repega para responder mesmo. Não pode. Não, não tem. Eu acho, eu tô rindo porque eu acho engraçado porque quando você vai fazer uma pergunta, É, você né? já se É. prepara, né? Não, Porque não, não, eu acho que é. eu devo Não, transmitir alguma coisa aqui, ó. não, não é, né? É que daí é muito engraçado. Quando você vai fazer a pergunta, daí então assim, você gera assim como se fosse tipo um redemoinho assim nessa direção assim, né? Isso, ele já vem se É. formando, Sim, não, e aí e ele tá e você fica assim, e a pergunta está se formando. Não, Exatamente. eu queria, quando você fala, fazer uma queria, daí aquela a imagem que você vai falar, né? Ela sai assim, Já visível, aparece, visível. é. É, aí você verbaliza. E aí, como você pega e represa a pergunta, né? Aí quando você verbaliza, daí ela te dá prazer em fazer. É por isso que você. É claro que eu tenho que. Não, eu rio porque você sorri. É porque Isso é tem. gratificante, agora. E assim, então quem anima o astral, né? E aí o astral, assim, é tanto os nossos pensamentos, meu, teu, do, todo mundo que está aqui, de vocês em casa, como o mundo dos elementais. Então, o que anima e o que torna divertido o astral são os ventos de Vayu, né? Que ele dá calor ao astral, né? Sim. Por isso que sempre o calor, assim, fala assim, no fogo das paixões, ou eu me esquentei, não sei o que, perdi a cabeça. Então, é exatamente isso. Quanto mais aquecido o astral, menos controle você tem sobre aquela traquinária, tem aquela. É um bando de gente que tem ali no astral, né? Seja de várias, assim, elementar de várias hierarquias, de vários mundos, o que e tal, e o que você cria, o que todo mundo cria, entrelaçado, e aqueles. Eu fiz essa pergunta porque você falou em universo. Eu estava querendo a deixa. Quando você São falou universo, vários, é. aí eu falei, opa, então a É. coisa está para lá. Então, É, o universo é finito e ele são mais do que mais do que um universo que como é que a coexiste. gente deve pensar? Como é que a gente deve pensar? Micro ou a gente deve pensar macro? Não, nem micro nem macro. Micro e macro são conceitos humanos. A gente tem que pensar como é quem nós somos. Quem nós somos? Você, né, é uma mônada humana, Sim. né? Sim. E uma mônada, né? Então ela vai passar por um processo de evolução de 4 bilhões 320 milhões de anos. Isso é micro ou isso é macro? Sim, se eu pensar que eu estou aqui vivendo no planeta Terra, no sistema solar aqui, no nosso sistema solar, tal, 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 eu estou visando o micro, porque eu não tenho a dimensão do macro, vamos dizer. Não, É como não? essa questão que Tem eu queria três esclarecer. hierarquias arrúpicas, que eu não vou citar o nome, não é? E aí tem três hierarquias rúpicas. Suras, Agnisvatos e Barishad. Então, começou Barishades. assim, as três hierarquias, depois os Suras, né, os filhos do hálito, né, os Agnisvatos do fogo e os Barishades da água. Depois vem o ser humano. Então, a gente devia estar assim, lá no finzinho, no Exatamente, rabo do tatu. sim. Mas não é. É, Em mas não termos é. de hierarquia cósmica, bem, as três hierarquias, que não preciso falar o nome, né? No meio vem a Jiva, que agora é a hierarquia, e depois então vem Sura, Agnisvata e Varishad. Então nós somos só o seguinte, nós somos exatamente a pedra na qual se assenta toda a evolução do universo no momento. Meu Deus do céu. Eu ia perguntar isso, então, É pô. isso mesmo. Eu sei que você ia Então, quer perguntar. dizer, aqui é o centro do universo. Exatamente. Em outras palavras, vamos falar. É o ponto para onde converge, né, o olhar, a expectativa e a esperança de toda a divindade, né? Não dá para dizer de toda a humanidade, porque a humanidade é a própria divindade antropomorfizada. Em nós se resolve todas as hierarquias arrúpicas, todas as hierarquias rúpicas, se resolve o futuro humano, se resolve o futuro da divindade e se resolve
todo o mundo invisível, todo o plano invisível. Aí vem a questão do karma que você perguntou, Sim. fechando parênteses, voltando. Então, o que acontece? Nesse transbordo, né, de vaga de vida do planeta anterior para agora, os que não atingiram, né, a evolução necessária, eles trazem esse lastro para ser resolvido. E esse lastro para ser resolvido, né, é a experienciação humana, junto com o não cósmico, que a gente já conversou várias vezes aqui. Isso, então, são os desvios de lei. O que que é o karma? O karma são esses seres criados consciente ou inconscientemente nos três planos mais básicos, que é o vital, o astral e da mente concreta, e que precisam ser sublimados. Então, o karma não é um peso. Karma é trabalho de lei. Quando eu vou resgatar um karma, significa o seguinte: eu vou sublimar aquele ser que foi criado inconscientemente. Então, karma a gente tem que tirar de vez, ou vamos falar sobre isso agora, a ideia de que é uma coisa pesada, ah, o meu karma e tal, e a gente se diverte, é um É, deleite, né? Assim, o sofrer, assim, talvez seja exatamente. o maior prêmio que foi dado à humanidade, a humanidade se diverte sofrendo, então assim, o meu karma, sei o que é isso? Né? O karma é o seguinte, é trabalho de lei, porque você está sublimando, está resolvendo coisas que foram ancestralmente criadas pela humanidade e coisas as quais somente você tem condição de resolver, porque para resolver o karma, para resolver o invisível, significa o seguinte, tem que olhar nos olhos do que foi criado, sublimar e dar consciência para aquela coisa em si que foi criada, para quê? Deixar de Para que ela alimentá-la, adquira o seu papel, sua consciência original e seja sublimada. sublimada e passe a fazer o seu papel de lei, que é transformar harmônico todos os planos para que não haja uma interferência na evolução da próxima cadeia, como houve na cadeia anterior. Isso é que nos Perfeito. compete. Então, bem-vindo, karma, bem-vindo, seus, por quê? Porque a única maneira que nós temos de fazer o quê? Zerar a história humana, zerar a história divina, porque a queda não é uma queda humana, é uma queda divina que vem sendo resolvida, né? E que veja como é muito interessante. Inclusive a questão da queda divina, né, da hierarquia que caiu, ela foi resolvida exatamente nesse período em que o Jiva adquire status de hierarquia. E é muito interessante porque daí agora nós não temos sete linhas do Pramanta, nós temos a oitava linha do Pramanta, que são os Jivas. Então eu falo assim, não, existem os adeptos da linha do Pramanta, assim, ótimo, agora existem os adeptos da oitava linha Jiva, que somos nós, que somos vocês. Caramba, agora, ó, depois do que nós ouvimos hoje aqui, eu acho que todos nós vamos pensar bastante, tentar digerir É essa. porque nós temos que ter em mente assim, grego, assim, nós somos seres com uma ancestralidade que ultrapassa qualquer capacidade de compreensão da mente concreta. Você pensa em como você era há 4 bilhões de anos Não atrás? faço a mínima ideia. Não, porque a gente vai Nem. tentar imaginar isso com o cérebro e eu tenho que compreender isso com a minha mente abstrata, que daí é a própria questão da mônada. E nós temos um caminho a seguir. Toda mônada, ela tem um objetivo, grego, ela vai se transformar em uma coisa. Uma coisa, num dianchuan, num planetário. Vai chegar um momento em que cada conjunto de evolução, que hoje a gente chama de Jiva, de mônada, vai estar regindo todo um planeta, que é como tem hoje. É, porque no fundo, no fundo, o ser humano, desde o pior ser humano, esse que optou por ter uma vida marginal, essas coisas assim, ele tem lá dentro de si a esperança, ele sente alguma coisa e a vida leva ele para esses caminhos. Então, no fundo, no fundo, todos nós temos aqui dentro, eu penso assim, só que a gente não consegue definir aquilo que é, o que você acabou de definir. Você deu uma definição a essas coisas que todo mundo sente. Tem muita gente que vive de esperança. Podemos dar o nome disso de esperança. Tem gente que acha que o amanhã pode ser diferente, que sonha. Então ele só não O amanhã consegue. é hoje, né? É, exato. Mas ele não consegue definir que coisa que é essa que faz com que, apesar de todas as cacetadas que a gente leva na vida, Faz parte. a gente continua naquele Faz caminho. parte. Por que você não mudou de caminho? Sei lá. Porque Não, eu não, sigo a isso gente não aqui muda dentro. de caminho porque só tem um caminho, Bom. né? E a experiência, né? O erro, o acerto, isso é você estar tá sublimando, né? Seres invisíveis, que é o teu trabalho, você está existindo para isso, É, sim, não é? Agora, o uma coisa que tem que deixar muito claro é que é o seguinte, não diz assim, não, então já que é assim que todo mundo vai chegar e ser um dianchuan planetário, então vou chutar o pau da barraca, você agora eu pegar e vou lá, você... Não é assim, é que é o seguinte, no final de um ciclo, né?
A mônada, ela tem que estar em determinado nível de consciência, quer dizer, você tem que ter feito. Por isso que quando o influxo inicial que vai formar teu veículo superior, que vai ter o fio de sutrato que liga até o plano físico, então você tem vontade, amor, sabedoria e atividade. Então, ou você usa vontade, amor, sabedoria e atividade em função da lei, ou no final do ciclo você é reprovado. No ciclo seguinte, em vez de você encarnar, né, e existir como um Jiva, ou como um arate de fogo, ou como um elemento da humanidade alada, da humanidade flogística, um Jianchuan, você vai e volta para o reino primeiro. Né? Você vai e começa como vegetal novamente, e aí você tem toda a cadeia, 4 bilhões, 320 milhões de anos para pensar na besteira que você fez. Brincadeira, você não vai. Não, Isso. não, não, não é verdade. É só uma maneira de dizer. Você não vai ter consciência desse processo, você. Porque a consciência, no caso, que a Claro. gente vê, é a consciência do cérebro. E essa, ela finda no que a gente conceitou como morte, mas a coisa inteira, ela permanece até no final do Manvantara. Ou um dia de Brahma. Puxa vida, hein? Quanto nós temos, ô Fernando? Um minuto? Um minuto. Puxa vida. Imagina o quanto acontece em um minuto, porque em um minuto o sistema solar está andando, todo mundo evoluindo, a Agartha, Duat, Shambhala e tal, e todo o universo visível, o sistema solar visível, se movendo em direção a Sirius, que gravita em função do sol oculto, né? E o sol oculto é onde emana o que nos permite transformar a vida em energia e vida consciência. Bom, pelo que o seu amigo aqui do outro lado da câmera conseguiu discernir, eu acho que nós. Puxa vida. Não dá para entender assim, ó. Nós não somos pouca coisa, não, viu? Você pode ficar descansado. Eu O que a gente preciso. tem que fazer é assumir, só isso. Assumir quem nós somos, né? Encarar a vida. Como assim, imagine que o elemental, os elementais do reino da natureza, os elementais que a gente cria, eles dependem de cada um de nós, como cada um de nós ora para a divindade. Então, se comporte como divinos, porque tem seis reinos da natureza dependendo de vocês. Todos os do reino vital, do astral, da mente concreta, tudo que vocês têm por instinto, tudo que vocês pensam, tudo que vocês têm como emoção, e mais os três reinos básicos, né, que são os elementais da natureza. Todos eles os veem como a própria divindade. Então vamos nos comportar de acordo, né? Usar a vida para aquilo que a vida foi criada, que é para evoluir e para resolver a coisa cósmica como um todo. E com muita alegria, com muita felicidade e com pax. É, você deixou o seu amigo entrevistador hoje. Ainda bem que eu vou com o Fernando embora, porque ele vai, eu já sei o caminho de casa, tá? Puxa vida, bom, Fraterno eu. abraço a todos e uma boa noite. Isso, meu muito obrigado e até sempre. Até sempre. Fiquem em paz. TV Floripa apresentou Vida Inteligente. A TV Floripa, agora.